get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. She got bad intentions. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. 'Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. 'Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. 'Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out, in front of a whole that's crowd. We just yeah. Control now, y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we're in our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be.
So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better raise up a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up. It's time to trade up. Live the life you want now. A life you don't doubt. I could give a fuck how. Just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Alô, alô, alô! E aí, galerinha? Muito boa noite, meu povo! Rapaziada, não quero... Mano, não quero aparecer, mano. Eu tô com o rosto desfigurado, irmão. Vocês não estão entendendo o nível da parada. Galera, vou ter que mostrar. Galera, eu me envolvi numa briga de rua, galera. Saí na porrada com 10 marmanjos, pessoal. Eu briguei com um urso, mano. Vou ter que mostrar, irmão. Galera, olha isso. Ó. Quem quer que eu explique como que eu fiz essa proeza? Quem quer que eu explique como que eu fiz essa proeza aqui, mano? 4 mil likes e eu falo pra vocês. 4 mil likezão. Eu conto a história. Eu conto, mano. E aí, meu chat? Muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma live. Tamo junto, é nóis, mano. É, passamos final de semana off, mas já voltamos com tudo, tá? Então essa semana vai ter live todos os dias. Fechou? Era pra eu ter feito live ontem, mas não rolou. Mas tamo aí, galera, só resenha, vamos jogar muito hoje, né? Vamos pegar desafiante no CS, muita coisa boa. Vou falar pra vocês o que aconteceu, por que que o Freitione tá com o rostinho de príncipe todo manchado. Vou falar a verdade pra vocês, rapaziada, até porque a gente aqui na live, né? Até parei a música porque é um assunto sério, mano. Vocês estão preparados pra ouvir?
A parada foi sinistra, irmão. Vou falar a verdade, entendeu? Vou falar pra vocês, mas ó, fica só entre a gente. Fechou? Não conta pra ninguém. É o seguinte. Cara, eu estava andando na rua, né? Passeando no meu, na minha tarde de domingo, num dia ensolarado. Fui passear na orla da praia. Tinha um casal vindo na minha direção. Um casal veio, passou por mim. A menina olhou pra mim e falou, gostoso. Aí eu olhei pra trás. Aí eu olhei e falei, como é que é? Aí ela, gostoso. Eu falei, repete. Aí o maluco, o namorado dela, chegou, qual foi da fita, irmão? Qual foi da parada, pá? Todo broncudão. Aí pá, todo peito de frango. Aí eu falei, mano, tua esposa aí me chamando de gostoso, não tô entendendo, qual que foi? Aí ele falou, mas tu é um gostoso mesmo. Você é um gostoso mesmo, tu vai fazer o quê? Eu falei, irmão, eu sou gostoso, mas esse é problema meu, você tá ligado? Mas não fica falando essas paradas não que eu não curto. Aí ele, ah, gostoso. Eu falei, ah não, mano, ah, vou te matar agora. Aí eu olhei na bolota do olho dele e puxei. No que eu puxei, eu fiz assim, ó. Aí passou assim, ó, ele esquivou e devolveu. Plau, na minha cara. Aqui, ó. Pegou um aqui. Essa parte pegou em cima e essa parte pegou embaixo. Aí, puf. Aí o Freitione caiu duro. Acordei faz meia hora. Minha família tava explicando aqui o que aconteceu, né? Me levaram pra casa, acordei faz meia hora. Entendeu? Foi isso que aconteceu comigo, rapaziada. Não, tô brincando. É que eu queria que fosse um negócio da hora, tá ligado? Pra eu falar, caraca, eu tô com a cara roxa porque, pô, bagulho insano, frenético aconteceu. Mas foi estourando o cravinho. Foi estourando o cravinho, mano. Tá vendo isso daqui, velho? Eu tava, velho, faz meia hora que eu fiz isso. Galera, alguém já passou por essa situação? Sabe me dizer se isso sai? Alguém, fanfic 10/10, o cara é muito Naldo, né, velho? Alguém sabe dizer se isso daqui sai, velho? Olha isso, tá a marca aqui, ó. Estourando cravinho, mano, na hora que eu fui ver, tava roxo. Rapaziada, não foi instantâneo, porque senão eu comecei aqui, tá ligado? Aí depois eu fui pra baixo. Mano, depois eu parei, fui mexer no celular, quando eu olhei, tava tudo roxo, irmão. É pra sempre? É pra sempre? Mano, deixa eu ver. Deixa eu pesquisar. Como é que eu posso pesquisar isso, meu Deus do céu? Fui estourar... Calma. Fui tirar cravo... Meu nariz ficou roxo. Quando você espreme bastante uma lesão de cravo ou espinha e depois de um tempo a região manipulada fica inchada e com tonalidade arroxeada, de certa forma, é como se você tivesse feito outro trauma na sua pele. Essa marca pode demorar dias pra sair e se tornar mais aparente com o passar do tempo. Que... Caraca, irmão, tô ferrado, rapaziada. Flor da F, eu vou ficar igual um palhaço pro resto da vida. Meu Deus do... Não, beleza. Se fosse só essa daqui, ó. Só essa daqui, tá ligado? Tava de boa, mas essa tá muito feia, mano. Essa daqui tá muito feia. Essa daqui tá muito feia, mano. Eu não quero isso, não, meu. Eu vou... Galera, a gente passou o final de semana sem live, tá ligado? Mas eu não vou fazer live desse jeito, não, mano. Eu... Fica com Deus aí, tamo junto, hein? Semana que vem tamo de volta. É nóis. Pô, sacanagem, irmão. Que droga, nunca mais. Eu tenho muito cravinho no nariz. Muito, muito. Eu faço limpeza de pele, mas dói. Tá ligado? A limpeza de pele dói. Pô, a moça chega com aquele ferro, tá ligado? E espreme assim, ó, vral, vral, vral. E dói muito. Eu prefiro fazer de casa. Que, tá ligado? Não machuca tanto. Só que nunca tinha acontecido isso comigo. Eu já fiz várias vezes, mano. Caralho, que parada, doido. Que viagem é essa? Você é louco, feião, mané. Sorte que eu tenho namorada, viu? Que se eu não tivesse namorada e saísse pra rua pra tentar dar uns beijos na boca, eu tava enguiçado, viu? Eu não ia beijar nem uma pedra, doido. Eu ia chegar na pedra. Oi, gatinha, tá solteira? Ela ia sair correndo. A pedra ia sair rolando assim, ó. Deus me livre. Amém que eu namoro, irmão. Não preciso conquistar ninguém, tá ligado? Tô de boa, tô safe, velho. Tô safe. Só meu chat, né, chat? Vocês vão assistir a live do feio? Vocês vão assistir a live do Freitione feio? Tá de boa, pior que tá, não fica. Valeu. É nóis, hein? Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Fiquei feliz com o seu comentário. Que bom saber que pior que tá, não fica. Eu já assistia feio. Ah, mano, vocês são mó esculacho, mané. Obrigado pelo superchat, família Freitas. Oxe, a fotinha de Papai Noel. Passando pra avisar que somos quase 100k lá na página. Comprando seguidor até eu. Tô zoando. Tá quase 100k? Deixa eu ver.
Os caras tá comprando seguidor, rapaziada. Que isso, mano. Daqui a pouco eles passam o meu Instagram. Família. Deixa eu ver aqui no PC. Daqui a pouco passa eu, pô. Sério? Ah, família Freitas aqui, ó. E aí, e aí? Ó, 90,8. Tá boladão mesmo, hein? Amigos. Deixa eu ver isso daqui. Eu não sabia que tinha fixado amigos. Ah, que gracinha. Rapaziada, não tá saindo som pra vocês não, né? Se não toma strike. Oxi! Oxi, tira essas fotos daí, doida! Ah! Que, é família Freitas ou é família Amanda? Pô, que isso? Só foto da minha mulher de biquíni. Calma aí, pô. Calma aí, calma aí. Não, um follow. Perdeu, rapaziada. Falou da F pro família Freitas aí, ó. Se lascou todinho. Oxi! Bota lá, família Amanda. Olha as paradas, doido. Por isso que os caras ficam dando em cima da minha mulher, rapaz. Pelo amor de Deus, como é que pode um negócio desse? Perdeu. Já era. Eu vou procurar outro fã-clube pra seguir. Quem tem um fã-clube aí quer que eu siga lá no Instagram, mano? Cadê os fã-clube? Aí é pizza, rapaz. Zoeira, deixa eu seguir de volta aqui, né? Tá suave. Eu não levo pro coração, não. Rapaz, nunca usei esse bonezinho, mano. Maneiro ele, né? Maneirinho. Coisa linda, vambora. Rapaziada, é isso aí, vamos começar a jogar, fechou? Deixa eu já entrar no jogo aqui, ó. Plau, já tamo aqui. A etapa final do Free Fire World Series está chegando. Turminha, olha só, deixa eu avisar pra vocês já, inclusive, que eu vi esse banner aqui. Provavelmente o Freitione vai fazer live do final, da final do Mundial, tá? A gente vai fazer livezinha, assistindo junto com a rapaziada aí, comentando e tal. Então eu confirmo pra vocês no Instagram, se for rolar. Mas é mais ou menos uns 80% de certeza que eu vou transmitir a final do Mundial, tá? Que acontece 9 horas da manhã. É, seus preguiçosos. Então, bora acordar. Bora acordar pra assistir, mano. Torcer pro Brasil ser campeão. Loud, MIBR, Magic Squad. Qualquer um desses três que ganhar, pra mim, tá ótimo. Fechou? Então, eu aviso vocês lá. Fiquem atentos aí, mano. Deixa eu pegar aqui. Freitas Lives. Copio o linkzão aqui. Rapaziada, quase 10 mil pessoas na live, mano. Compartilha aí, meu chat. Vambora. Like. Eu tô com o contador da live passada. Tamo quase com 40k lá também, falando isso. Valeu. Batemos 10 mil pessoas aí, mano. Tamo junto. Beijo na bunda de todo mundo, ó. 10 mil beijos na bunda. Vou ficar aqui o dia todo, assim. Beijo na bunda de geral. Cadê? Agora colo o link aqui, ó. E vral. Vral, só não passar mal no vral. Pega várias delas. Agora foi, 5kzão, hein, vambora. Rapaziada, deixa o like, mano. Deixa o like, a gente passou o final de semana off. Voltamos agora terça-feira e vai ter live terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. Terça, quarta, quinta, sábado, domingo, segunda. Entendeu? Que o homem tá focado, voltei com tudo. Voltei, calhaiô. Boa, pega o meu chat aqui. Mano, vou agradecer os membros, só um minuto que eu tô pegando e colocando pra cá. Boa, agora sim. Obrigado pelo membro BKzinho, seja bem-vindo, irmão, tamo junto. Valeu pelo superchat, Neru, manda um salve pro Amapá. Um salvezão pra galera do Amapá, forte abraço, é nóis, hein. Obrigado pelo membro João Sérgio. Rapaz, eu li o superchat pedindo um salve pro Amapá, aí eu fui ler o nome do João Sérgio. Eu tinha certeza que era João Sergipe, mané. Bota fé, porque falou Amapá, Sergipe aí, né? Tá ligado. Opa, bom dia, chat e Freitinhas, tudo bem? Tá de boa sua pele aí, vou pedir pra Amanda fazer o skincare em ti. Tá louca, Larinha? Skincare não, mano, minha pele tá sensível. Vai tirar é tudo. Não, o negócio é passar um cremezinho e deixar curar. Eu só fiquei preocupado porque falou que demora dias, mano. Entendeu? Foi mó negocinho bobo, deu uma espremidinha, ficou roxo. Era pra voltar na hora, não sei porque demora dias. Você é doido? Obrigado pelo superchat, filho do Tucano! Valeu, mano. Tamo junto, rapaziada, que tá mandando superchat, mandando membro. Um beijo, é nóis. E deixa o like, hein? Não esquece. O like é o mais importante, rapaziada. Pra divulgar a live, o YouTube entregar pra todo mundo, tem que deixar o like. Não tem jeito. E é de graça, né, meu amigo? Para de ser regulão aí, rapaz. Parece até que o like tá 5 pila.
Mas vambora, vambora. Deixa eu dar uma pitalagada na água. Mano, essa água tá muito boa, velho. Vocês não têm ideia. Garrafa tem 1,5 litros. Quase que eu bebo 1,5 litros e uma pitalagada. Vambora, hein? Será que tem coisa nova? A etapa final do Mundial tá chegando, dia 24 ao dia 26, tá? Então, se a gente for fazer live, chat, já fica avisado que vai ser do dia 24 até o dia 26, a partir das 9 horas da noite, a gente vai estar online, fechou? Tá tudo aqui, ó, anotado. Ué, só tem isso? Só tem isso, mano? Tem evento? Opa, tem evento novo, tem evento novo. Recarga monstrinho e token royale. Esse token royale a gente já tem, né? Vixe, a boquinha. Galera, eu vi um vídeo, eu acho que foi o GB que postou, que nesse evento aqui do monstro ia vir aquela jaqueta da Asus, né? Que é aquela azul, só que eu acho que não veio não, né? Essa jaqueta aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Essa jaqueta é brabíssima, eu acho que ela veio uma vez só pro Brasil. Jaqueta da Asus, ela fica aqui pra baixo. Aqui, ó. Ela não veio, né, rapaziada? Essa jaqueta é braba. Quem tem essa daqui? Manda eu aí no chat. E aí? Caraca, e por incrível que pareça, essa roupa aqui ficou muito louca, tá? Essa roupa que eu tô usando agora. Nossa senhora, irmão, tá muito bonita. Bom, tem evento novo? Eu tô sem jogar desde sábado. Só que sábado e domingo, se eu não me engano, não chega novidade no jogo, né? O jogo meio que fica off. Então não chega nada. Mas isso daqui é novo, se pá. Essa recarga. Pra ganhar o gelinho. Você recarrega 500 diamantes, ó. Ganha esse gelinho aqui. Aqui é a cara do boneco. Aqui é a bundinha. Ó a bundinha. Parece o Pumba do Rei Leão. É o Timão ou é o Pumba? Que é aquele porco lá. Do Hakuna Matata. É o Pumba, né? Eu acho que Pumba tem mais nome de javali. Timão. Coisa boa. Deixa eu ver aqui o correio que tá brilhando. Ó, chegou coisa nova. Mimos VIPs diários. Não esqueça de coletar. Ué, rapaziada, eu não assinei isso daqui não, véi. Que isso? Não, pera. Coletar. Oxi. Que tá acontecendo, rapaziada? Por que eu tô ganhando isso? Login diário. Eu não paguei por isso daqui. Ai, cara, derrubei meu celular. Eu não paguei por isso daqui não. Eu fui roubado. Me roubaram, rapaziada. Tão me extorquindo aqui, mano. Ah, tô ganhando diamante, né? Oxi, coisa boa. Eita, bagaceira! Scar ataque monstruoso. Mano, que Scar brabo, hein, velho? Bonita. Ah, então, é esse negócio do monstrinho, essa skin azul, é meio que uma coleção, né? Aí vem Scar, isso daqui é um carro. É aquele carro do laboratório. Então vem a arma, vem o carro, vem a skin masculina, feminina. Maneiro, mano. Pô, finalmente esse carro chegou, rapaziada. Eu acho ele muito brabo. Diferenciado, né? Mas essa Scar aqui tá muito linda. Agora entra a questão. Eu tenho a skin atributada. Vocês acham que eu equipo ela, mano? Será que pelo fato de ser novidade... Tem que ser uma novidade muito braba. Porque a minha Scar, vou mostrar pra vocês, olha isso. Aqui é envenenada, viu? Ó, ela dá alcance e velocidade de disparo. São atributos muito bons, mano. Muito bons. Então pra eu usar só por ser uma skin, tem que ser uma skin top. E aí, vocês acham que eu coloco ela? Deixa eu coletar aqui. Coleta tudo. Ih, ganhei uma roupa também, ó. Tem que baixar essa roupa. Eu vou equipar ela. E aí eu baixo. Vou equipar tudo, né? Aí vai vir o emote, o carro, a Scar. Bora jogar? Daqui a pouco, irmãozão. Daqui a pouquinho nós joga. Olha a roupa do Tatsuya. Mais fake que tudo nesse mundo. Eu prefiro do Tatsuya. Eu prefiro do Tatsuya. Não gostei não, rapaziada. Olha só, pra ser bem sincero com vocês. Ah, essa calcinha é maneira, ó. A calcinha é braba. Como é que tira? Ah, mano, eu não sei se eu gostei dessa roupa, não. Ah, a calça tá bonitinha até. Gostei, gostei. Se botar uma camiseta bacana, talvez fique legal. Tipo essa aqui, tá ligado? É que eu deletei todos os pacotes de skin, mano. Tem que baixar tudo. Aí, ó, já tá ficando maneira. Aí você coloca um chapéuzão top aqui. Pegou a visão, ó. Vai vendo, tô montando o look, hein. Pronto, dali. Aí, rapaziada, muito feio, né. Tá muito feio. Ó, Garena, eu tentei, tá ligado. Eu fiz o meu papel de influenciador pra tentar deixar essa skin usável. Mas ela é pedra, mano.
Ela é pedra, né? Não é legal, não. Equipa ela toda aqui pra vocês verem. Ó, o peitoralzinho é maneiro. Se botar uma calça angelical. Ó, ó, tá top, hein? Bota um tênisinho brabo. Aqui, um cabelinho massa. Olha só, rapaziada. Tá vendo, ó? A máscara é top. A máscara é bacana. E não é nem meme. Cadê a máscara? Meu Deus, perdi a máscara. Ela é roxa com detalhe. Deixa eu descer aqui. Roxa com detalhe. Ela... Aqui, ó. Achei. Ah, a máscara é top, mano. É bem sombria, né? Aí, ó, ficou bacana. Agora sim, mano. Notas de 0 a 10. Pra minha roupinha, eu tenho que tirar essa mochila, né? Tira essa mochila aqui pra não mostrar no lobby. Boa, aí, ó. Notinhas. Tá muito feio? Mano, eu dei o meu melhor, velho. Não tenho o que fazer, rapaziada. A gente trabalha com as armas que temos na mão, né? A gente manuseia o material que a gente tem na mão. A roupa não é bonita. Eu não sou o Doutor Estranho pra fazer magia, entendeu? Mas eu dei o meu melhor, mano. Tá, então qual look a gente usa hoje? Eu não recebi nenhuma outra roupa, né? Não, já paguei tudo. Ô, Sagaz, calma aí, irmão. Eu não vou jogar agora não, meu brother. Deixa eu fazer a minha skin aqui pra jogar. Eu não jogo sem montar skin, não. Eu não entro feio, eu só entro em campo arrumadinho. E aí, rapaziada? Mano, já que tá chegando o Mundial e tal, o Brasil vai jogar, eu quero escolher uma roupa dos jogadores lá da Magic Squad, da Loud, da MIBR. Tem alguma roupa braba que é fixa dos moleques lá? Uma roupa muito top é a do Cauã. A do Cauã é da hora. Que é aquele peitoral assim, tá ligado? O verdezinho. Aquela roupa é de, né, pro player, mano. É roupa de jogador competitivo. Eu fico até inspirado. A última vez que eu coloquei uma roupa de pro player, moleque, o que eu fiz na live. Quem tava aí assistindo, que foi com a do Steak, tá ligado? Botei a roupinha do Steak, rapaziada. Cê é doido, boy. Parecia que eu tava usando Reginaldo. Reginaldo! Tem algumas skins que deixa a gente inspirado, mano. Não tem jeito. Tá, eu acho que a calça que ele usa é aquela marrom aqui que fica aqui embaixo, né? A calça marronzinha aqui, cadê ela? Aqui, ó. Eu acho que é essa, né, rapaziada? Eu só não sei qual é o tênis, mano. Deixa eu ver. Bota a roupa do Tour e Tourzinho lá vai jogar Mundial. Oxi. Roupa do Cauã. Cauã Raymond, velho. Apareceu o Cauã Raymond. Cauã FF. Roupa do Loud Cauã. Pô, não aparece. Apareceu aqui, ó. Apareceu, apareceu, rapaziada. Essa roupinha aqui, tá vendo, ó? Cara, essa daqui é muito feia, mané. Que roupa é essa aqui, doido? Essa daqui, ó. É o casaco e a calça tá certo. Aí o tênis é o Dunk Master. Dunk Masterzinho aí. E essa máscara. E o chapéuzinho vermelho. Fechou. Eu tô colocando aqui, vocês não tá nem vendo. É porque eu tava olhando ali na tela do PC. Ah, agora é o chapéuzinho vermelho, rapaziada. Essa roupinha é da hora, mano. É malada, filho. Vamos colocar, né? Entrar no clima do Mundial, mano. Vamos torcer pra qualquer time brasileiro ganhar. Seja Loud, MIBR ou Magic Squad. Qualquer um dos três ganhando, meu amigo. Aí nós comemora. Que é do Brasil, né, chat? A última vez que o Brasil ganhou o Mundial foi em 2019, mano. Que foi os moleques do Corinthians, tá ligado? Tá na hora de ganhar outro, pô. A Magic Squad tá vindo muito forte pra esse Mundial, muito. Então, torcida não vai faltar. Quem vai assistir o Mundial junto com o Frechoni, manda eu aí no chat. E aí, montei a roupa. 0 a 10. Eu não vou botar maquiagem, não, porque na skin dele não vem com maquiagem. Caralho, a MBR tá fora? Mano, a MBR tava muito pedra, né? Eu tava assistindo o Mundial, os caras tava meio pedra, mano. Eu não sei o que aconteceu ali, não encaixou, não, tá ligado? Não encaixou. Só que eu não sabia que eles tinham ficado de fora, pô, que vacilo. Tô sabendo agora, então vai ser só Magic Squad e Loud. Caramba, mané. Tamo com um time a menos. O Brasil veio desfalcado nesse Mundial aí. Ave Maria. Mas essa roupa que a gente vai usar, fechou? Coletei tudo. Boa. Evento a gente já pegou, né? Eu quero testar a skinzinha do carro, hein, mano. Mas primeiro, chat, vamos jogar um CS? Só pra dar uma aquecidinha na mira. A gente joga um CS e depois vai pra ranqueada. Vou botar aqui mochila de perna. E o pet é o Draquinho mesmo. Aí, Tatsuya, Shani, Kelly e Wolfra. Eu vou tirar o Wolfra pra colocar um outro, né? Ele não é muito útil no 4v4, eu acho. Pelo menos eu não curto muito. Botar uma Sonya? A Sonya também não é legal, não, porque a habilidade dela demora muito pra carregar. Passiva. Mano, eu vou deixar o Wolfra. Vai, vamos jogar.
Aí a gente dá uma aquecidinha na mira e depois vai pra ranqueada. A guilda tá nível 5, chat. A guilda tá nível 5, não dá pra pegar nada ainda não. Eu tô esperando os caras subir de nível, né? Só o meu jogo tá meio baixo. Aí eu aumentei. Paquetá, Mac, Rato, Putou. Olha o nome do doido, mano. Deixa eu comprar um M500 aqui pra ver se eu tô com a Sense no... nesse primeiro round. Vamos ver, né? Tem que testar. Eu vou jogar de longe nessa daqui. Só tapa, rapaziada. Quem confia? Vambora, então. Todo mundo deu dash, eu dei também. Ó, tem um cara lá atrás, mano. Ih, o cara tá off. Calma aí. É um bandeirão, caralho! É, muito cara comigo. Calma aí. O cara me dando catanada aqui, esse panaca, mano. Ah, que isso, pô. Mó chatão, viado. Os caras ficam dando catanada igual uns doentes, mano. É telador essas bombas, né? É óbvio que é, viado. Esses caras só jogam igual louco, mano. Os caras só jogam na katana, chat. Que maluquice. Vai lá, ô rato. Dá uma catanada na cara dele também. Boa, moleque. Viado, eu achei que tinha um cara parado na base. Era um bandeirão, mano. Meu amigo. Esse skin aí tá muito cansado. É a do Mundial, né? Mano, a Garena não lançou uma skin de Mundial bonita, velho. Teve aquela primeira lá do Crono, se eu não me engano. Aí depois veio uma outra, que eu não lembro qual que era. Essa daí é a feminina. Mas a masculina também é muito feia, mané. Vambora, Paquetá. Tá suave. Primeiro round. Esses caras é muito feião, mano. Esses caras são todos feios, credo. Pega a M500 pra fazer uma jogatina, pá, bonitinho. Os moleques vêm dando facada nos outros. As ideias, chat. As ideias desses bandidos. Ó meu time treinando. Vai, time. Vai, timão. Vambora, hein. Meu time tá on fire, querendo vingança. Deixa o like, hein, chat. Quase batendo 10k de like, mano. Eu coloquei meta? Coloquei, né? Bora buscar esses 10 mil aí. Eu vou parar a mira aqui, ó. Eu nem vi que arma de SMG tem. Né? É ump, ferrou. É, rapaziada, o negócio não tá muito legal pra nós não, hein. Mano, se a gente entrar na casa, a gente vai ficar na maior desvantagem, velho. Por conta do... da arma de rush deles, né? Relaxa. Se ele subir aqui, eu boto ele pra chorar. Deixa eu pular. Roubei um time. Viado, como é que dá controle total com duas pistolas, mano? Tá aqui, ó, na janelinha. Só matar, irmão. Não morre não, Paquetá. Tá indo aí, tá indo aí. Entrosa, Paquetá, entrosa. X1, hein? Ele vai salvar a kill, tem um cara no chão. Não, Paquetá, não deixa. Deixa eu salvar, viado. Os caras dão muito mole, mano. Os caras dão muito mole, viado. É um X1, pô. Vai rushando o cara enquanto tá igual, tá ligado? Vai ficar deixando salvar, não tem como. Mas tá bom, a gente tava na desvantagem. Os moleques tava de SMG e nós quase ganhamos. Tá bom, vai. Vambora, meu time. Reagir, pô. Eu não sei se eu jogo por cima do telhado, acho que eu vou jogar por baixo mesmo. É, eu tô jogando pra aquecer a mira, rapaziada, pra nós puxar uma ranqueada. Eu acho que eu vou jogar uns dois CSzinho e aí a gente já vai, tá ligado? Esses caras aí, eles vêm tudo programado já. Os moleques passam o dia todo treinando, esperando minha live começar. Tá, tem gente no, na cerca aqui, são dois. É os três, na verdade. Aí você me quebrou, irmão. Cara, esse cara só faz cagada, viado. Eu tô marcando os caras vindo de bocão. Ele pega e tá com gelo, chat. O cara atravessou meu gelo, viu, mano. Deixa eu abaixar um pouco essa cadeira, que eu tô muito no alto. Tô jogando na pontinha do pé, mané.
Cara, esse... Qual é o nome dele? O Paquetá, mano. Volta a jogar futebol, doido. Ele só tá fazendo cagada. Eu ia pegar uns dois vindo de bocão ali. Salva aqui rápido, salva aqui rápido. Boa, moleque. Vou nem healar aqui, tipo, salvou com... O Brignite lá. Um tiro. Matei. Dá uma luteada nele pra pegar arma pro meu time. Cadê? Vem, tropinha, vem, tropinha. Freia não, pô. Um tiro. Ah, era, acabou. Ai, ele me matou ainda. Caralho, que miserável. Mano, eu fui rushar nele só pra não paparem minha kill, velho. Porque do jeito que meu time tava vindo, certeza que eles iam roubar. Aí acabou que eu tomei. Eita, capa cagada que ele me deu, mano. Mas se eu fico parado esperando ele morrer, eu perdi a kill. Mas eu perdi a kill do mesmo jeito, né? Então não mudou nada. É isso, vambora. Ganhamos, dá pra virar, hein? Quem confia na virada? Se o Paquetá não, né? E o pior é que ele tá MVP, ó, o homem. 1.300 de dano. Tá igual o Freitiones. É, Paquetá, quem te viu, quem te vê. Sai daí, seus botecolândia. Boa. Oxi, oxi, como é que eu morri? Viado, eu tô com a unha muito grande, rapaziada. Tá batendo na tela toda hora que eu vou jogar, mano. Boa. Morri. Viado, Paquetá jogou o fino agora, tá? É isso, meu time, pra cima. Nice. Deixa eu pegar uma arminha aqui. Mano, meu dedo tá batendo muito na tela. Tem um cortador de unha aqui. Tá grande, mané. Escuta o toquinho. Toda hora. Eu vou dar um capa. Que raiva, maluco. Faltou uma AWP, hein, mano. Tô com duas ump só. 2x2, igualamos. Tira comigo. Viado, que isso, mano. Ele correu pra... Pro braço da família dele, viado. Calma aí, tá com um gelo aqui, né, pai. Cara, que bando de doente. Esses caras jogando, mano. Vocês são muito lixo, mané. Meu amigo. Esse estelador não arruma nada, brother. Eles começam jogando bonitinho, né? De ump, Mac 10. Aí a gente iguala e eles puxam essas 12 de doido aí. Eita, Paquetá, tá errando rude, mobile. Vixe Maria. Agora corre, moleque. Foge, Paquetá. Ó a estratégia do homem. Toma. A estratégia da fera. Ei, não vamos perder pra eles não, rapaziada. Bora concentrar aí. Ah, beleza. Esse mapa aqui eu domino. Relaxa. Pior que eu não tenho dinheiro, hein? Tenho um dinheirozinho pra comprar uma ump só. Uma ump, um capa. Tá bom, vambora. Bater uma meta, galera. Eu já atualizo já, calma aí. Ô, eu tô sem voz, né? Por que que eu tô sem voz? Acho que é porque eu tô bebendo muita água gelada, irmão. Tem que parar. Vou começar a esquentar a água antes de tomar. Tomar água fervendo. Eu vou jogar pra cá nunca, filho. Tanto de cara que vai ter me esperando aqui. Vou ficar aqui, ó. Tá vindo já as lendas. Boa. Você joga muito, irmão. Sou teu fã. Passa teu Insta pra eu te seguir lá. Cara miserável, doido. Eu vou esconder tela, rapaziada, no CS. Eu quero jogar um CS sem esses doidos aí, mano. Não aguento mais eles. Esses caras acabam com a minha sanidade, irmão. Eu sei que eu sou lindo e atraente, mas os malucos só focam em mim, mano.
Coitado do Paquetá, tadinho. Deu a vida. Deu a vida, mas a vida foi em vão. Esse XPZ aí, coitado. O cara não tem originalidade, irmão. Ele só faz conteúdo na live dos outros. Moleque não tem... Aí depois tá lá, que isso e aquilo, falou isso e aquilo de mim. Claro, pô. Puta de um boteco, mano. Deixa eu... esconder tela aqui, que eu também não quero. Vou botar logo o dinossaurinho pra dançar aí, ó. Toma. Eita peste, menino. Vou mudar a meta, calma aí. Metinha 15 mil likes, hein? Vambora. Boa. Cai contra quem? Mano, eu vou pegar M500, velho. Tô vendo. Boa. Só esperar os homens virem. Viado, o cara tá querendo vir de foice, mano. Esse HUD que eu jogo não dá pra... dar capa de precisão em mira, não. Vem. Vem que eu peguei ela, tá? Vem que eu tô com a malvada. Levanta, levanta, levanta. Boa, burro. Boa, burro. Levanta. Não, agora você não levanta mais, não. Oxi! Toma, toma, levanta! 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 É bom, né, pegar foice, katana no primeiro round? É legal, né, seu telador miserável? Nossa, que divertido que é jogar desse jeito, pô! O cara chega com... você tá com uma pistolinha, o maluco chega com um linguição desse tamanho aqui, ó! E você não tem nem o que fazer, velho! Bando de delinquente, maluco! Vou dropar essa foice. Freitinhas, vai cair com freitas. Freitas! Fala comigo aí, se for humilde. Cara, eu vou ficar esse round sem responder, só pra ver se ele vai me xingar. Olha que cara. Feio. Feio, feio. Parece um patinho feio da lagoa. Já ligo a call já, rapaziada, só. Não acabou, você está ligado. Corre aqui em frente. É o beidão. Tô meio longe, irmão. Salvou aqui, é parceiro. Mais um. Ah, seu boteco. Me dá essa desert aí, rapaz. Boa. E aí, cadelada? É o Feder não, mentira. Será que ele acha que não sou eu, rapaziada? E aí, Freitas? E aí, irmão? Suave. Tô na live, tá em live nessa foto. Eu faço live de manhã. Ai, não é mentiroso não. Essa voz não convence ninguém, né, rapaziada? Feião, mano. Foi pro Vasco já. Ah, granada não, pô. A granada. Boa. Vem cá pra aqui. Não, granada aí, não, rapaziada. Vasco, né? Que isso. Certeza que foi o palhação que tá com essa granada aí, velho. E aí, palhação, joga na granada não, boteco. Você é o novo atacante agora. Moleque, ó, se liga, ó. Vou abrir as habilidades, ó lá. Ele vai estar de Álvaro, olha isso, velho. Álvaro, Sônia... A1, 2, 4 e Tifa, mano. Esse moleque é um bandido, velho. Ai! Caralho, Vitinho não acertou uma foiçada aqui. Que foi isso, cara? Vambora. Boa. Caralho, amassou. Abaixa! No highlight. Confio. Amassou, patrão. Amassou, bota. Deixa o like, você é louco. Ih, ele levantou o outro, mano.
Que isso, rapaziada? Ué, Dimitri. Piado, os caras se levantou de... Eu acho que é Tiva, pô. Nossa, olha que personagem zoado. Acabou com o highlight do cara, rapaziada. O moleque ganhou o jogo, irmão. Chat, o cara ganhou o jogo, tá ligado? Não, só que antes dele cair, o maluco com o Tiva levantou, entendeu? Acontece. Na Sônia. Vou jogar sério agora, né? Nossa, eu ia ficar bolado, brother. Eu já tava dando rage. E o Freito tá carregando aqui também. Dá não, você. Esse cara deve tá bolado, o Vietnã jogou muito. O Freito já tava com a coluna alojada já, tendo carregado os aleatórios. É nada, pô. Tô boteco. Eu jogo CS só pra aquecer a mira. Eu venho durão, mano. Gameplay horrível. Vai tá quebrando só na ranqueada mesmo. Ah, velho, que zoado, mano. Na hora que eu ia dar ali. Pô, esse cara só taca a bomba, mano. E ele taca no pé, porque ele sabe onde eu tô. Esse miserável, ele tava comentando, ele tava triste, rapaziada, o Not Human. Que ele não tava conseguindo mais ter lá, porque eu tava jogando só ranqueada. Aí a vez que ele consegue, ele faz isso. Agora, mano, agora que eu vou jogar ranqueada mesmo. Você não vai ter vai lá não, palhação, seu miserável. Com... Cara maldito, mano, você joga de alma. Não trava, não. De repente, peguei essa merda aqui. Olha lá, olha lá. Boa. É, não, rapaz. Aí quis tomar, mano. Aí ele quis tomar. Olha o outro, de bocão, ouvindo. Não. Acontece. Highlight, irmão. É o seu momento. Hora de brilhar. Botando. É, tá. Ih, ele vai virar foice. Tá bom. Boa, não deixa eu salvar. Ó o defunto. O defunto travou ele, rapaziada. Coitado. Jogou muito, moleque, vê. Amassou. Só que ele pegou ainda, né? É, Vini, não tá fácil pra nós não, brother. E agora? Eu não sei se eu pego uma Thompson ou uma Desert. Acho que eu vou jogar de MP5 e Desert, né? Dá pra comprar os dois. E ainda pega um gelinho e um capa aí, ó. Stonks. Que aí eu posso fazer uma play da hora aqui. Coisa linda. Vambora, 2x2, esse daqui tá disputado. Nosso time bora, tá meio cansado. Bora jogar, parceiro. Bora jogar, eu tô com o Oxi. Tô brincando, velho. Ah, bom, calma. Ah, bom, então assim sim. Fala comigo aí, Fred, de novo, velho. Humilde. Tô brincando, velho. Que de boa aí. Tô vendo ninguém, essa cancela, viado. Esse round aqui. Ei, tô comendo Freitas, ó. Bora lá, bora lá. Ah, velho, não tem mais gelo, mano. Eita. Vá. Ah, meu Deus do céu, viado. Esse cara, mano. É esse moleque aqui, ó. Esse bandido. Eu vou pra rank depois dessa, chat. Vai virar ranqueada. 3 horinhas de rank. Quem gostou aí? Tem gente que gosta e tem gente que ama, né? Ô, Nando, tá ligado que tu ia tomar um pau num V1 ali pra mim, né? Você tem sorte que os caras são covardes. É não, Nandola? Rapaziada, vou me concentrar aqui pra não perder de novo. A outra a gente perdeu, né? Você é louco, irmão. Só derrota nesse CS aqui. A última vez que eu ganhei uma partida disso, sei lá, velho. Free Fire ainda tava naquele mapa da neve de 2019. O som do meu jogo tá muito baixo e a voz tá muito alta. Pô, mas também... Aí é pizza, né? Cara, é a voz lá no talo e o som baixinho. Ok. Mano, eu não posso ficar parado, porque senão os malucos tacam a granada no meu pé, tá ligado? Olha isso, velho. Ah, meu Deus do céu. Esse cara é muito feio jogando, mano. Eles não deixam salvar não, ó. Nojento, mano. Cara, eu tenho tanta raiva de telador, moleque. Se bota na minha frente, eu dou-lhe uma paulada na força dele. Quem ia ficar com a cara roxa ia ser esse telador aí, velho. Se eu pego, eu pego, dou uma matagada, brother. Os caras não deixam jogar em paz, irmão.
E moleque asqueroso. Vai, Vietnã, confio em tu. Aquele highlight que tu fez aquela hora, você vai fazer de novo. Irmão, se você levar esse round, na próxima, nós pega bolado. Toma, já derrubaram um do nosso time. Ah, esse Graça, mano, tadinho, ele não conseguiu fazer uma kill, rapaziada. Coitado do Graça, irmão. Ele veio jogar de graça, porque não deu pra fazer nada. Ô, derrota. Meu amigo. Eu só escutei o plau e o cara caindo. E aí, rapaziada, vocês acham que nós jogamos mais uma? Vocês querem que eu jogue mais uma aí? Já sei. Entra aí, ó. 010-9651. Código de equipe, os caras não conseguem ter lá. Aí acaba a várzea. Boa, vambora. Tentar ganhar, né? Salve, Mikael. Tamo junto, mano. Rapaziada, deixa o like, hein? Quase batendo a meta de 15k. Gasguei. Quase batendo a meta de 15k. Vambora. Tem alguém elite aqui? Tem. É o patrão, ele tá ouro, né? Vai demorar um pouquinho pra achar a partida. Mas é até bom que os caras não conseguem cair. Eles vão ter que achar um ouro pra jogar com nós. Cadê o controle do Arno? Mó quente. Vamos ver. Aí, ó. Agora sim deu bom. Ah, agora eu não vou tomar minha granada no pé, não, né? E aí, meu consagrado? Só eu que não tenho esse bandeirão ainda, né? Todo mundo tem ele, velho. Não é possível. Ficar num pixel agradável aqui pro Freitione, né? Aí, ó. Aí você já morreu, meu aliado. Ai, que cara miserável, mano. Tá com esse gelinho dos infernos. Vou descer lá, finalizar minha kill. Coisa boa. Bora, meu time. Pegar os kits dele, porque... Eita, peste, pegaram. Mano, tá todo mundo pra cá. Ferrou, velho, pra nós descer aqui agora. Eu pulei. Vai tá na desvantagem da peste ali naquela casa. Tentar flanquear os malucos aqui. Ah, lá vem o doido. Cara, essa foi, senhor. Tem nem como, eu tomei uma, fiquei com 10 de vida. Aqui nós tava muito mal, o posicionamento na casa não tava bacana, a safe fecha pra eles. Meu time devia ter jogado igual eu fiz ali, ia dar bonzinho. Mas tá bom, né? Vambora. Galera, nós tem que ganhar, ó. Eu liberei o código pra vocês pra gente ganhar uma, porque o Freitione só tá perdendo. Eu joguei 3 CS, eu perdi 4, entendeu? Vocês não tem noção da negatividade que eu tô aqui. Aí eu liberei pra nós amassar, gente, não tinha que tomar nenhum round. É, meu amigo, você toma cuidado, viu? Tá logo com o baiacu ele, vocês viram? A deserto do baiacu gigante. Vou ficar passando aqui pra ver se ele bota a cara. Nu! Tem um tiro ali. Caralho, viado, os caras tudo de deserto. Boa. Os outros vão descer, vão descer. Eles vão ter que pular aqui, eu acho. Tenho quase certeza.
Eita! Ai, meu Deus, tem outro. É que eu acho que eu não consigo nem finalizar. Ai! Ó, ó, cuidado com o tapa. Eu não tenho gelo, eu não tenho gelo. Perigoso, rapaz. Se o cara encaixa um capa ali na Sônia, nós perdemos um round de bobeira. Boa. É isso, pra cima. Empatamos o round, igualamos. Freitione tá na pista. A fera. E ainda peguei uma desertezinha aqui, ó. Aqui é só, só tapa do baiacu. Plau. Puxou. Plau. Plau. Vambora. O bom de jogar com aleatório é que não fica ninguém me perseguindo, sabe? Sei lá, vindo três bonecos só pra cima de mim, tacando bomba no meu pé. Aí eu consigo jogar com mais liberdade, mano. Que aqueles malucos lá, só por Deus, irmão. Os caras muito feios jogando. Boa. Ah, meu time é massa, tá? Peguei o cara parado, pinei tudo, mano. Ah, tá bom. Eu tô com o maior cabeção, né? Faz um gelo invertido aqui, ninja. Caralho, meu time, vocês deixaram finalizar, pô. Pega minha arma aí, pelo menos, a Mac-10. Já era, agora ele corre. Boa. É isso. 2-1, vambora. Meu time tá meio farpudo, né? Freitas, vai pra rank pra eu ter lá e postar highlight. É, Vitinho, você vai ter lá e postar highlight. Você vai ver o highlight que você vai postar. Eu vou esconder a tela na rank, ninguém vai conseguir me ter lá. Ué, qual é? Boa, garoto. Buena, buena, muchacho. Cara, já tem cara aqui, ó. Olha isso, mano. Ah, mano, meu Deus. Cadê o controle do ar-condicionado? Tá muito quente. Brother, eu arrumei a cama, certeza. Galera, eu sempre faço isso. Eu deixo o controle embaixo da cama e taco o edredom por cima. Certeza que tá aqui. Ali essa prédio. Tá desligado, mano. Ah, achei. Tá aqui, ó. Boa. Opa. Very thank you, very thank you. Rapaz, eu fui pra última aqui, hein? Tô jogando mal, hein, chat? O que que tá acontecendo? É louco, tem que jogar bem, pô. Qual foi? Se for pra ganhar com 3 kills, eu nem ganho. É melhor eu ficar morrendo mesmo. Aí eu vou pra ranqueada. Vou meter o ruxadão. Tudo ou nada. Ah, esse daqui é meu, sai fora. Descer por aqui, ó. Ah, é por aqui que sobe. Confundi. Peguei um. Capa aqui. Tá um tiro, tá um tiro. Aí, boa. Pô, esse cara era pra ter morrido pra mim, rapaziada. Que eu dei um capinha nele e deixei ele miadíssimo. Aí eu fui rushar, o homem sumiu. Mas tá bom, vambora. Bora jogar uma ranqueada? Vou botar uma patente... Uma habilidade bacana aqui, mano. Ah, se bem que essa daqui que eu tô usando tá dando muito certo, né? Que é o Tatsuya com a Shani. Só que eu tô usando só ela. Virou meta, rapaziada. O escudinho. Que eu boto uma... Pacote de armadura... Draquinho, e é isso, rapaziada. Agora eu vou esconder a tela, que é pros caras não conseguirem me telar, mano. E aí a gente joga uma ranqueada tranquilão. Os mapas estão baixados? Alpine, Purgatório, tudo baixado, só que não tá caindo, né? Fazer o quê? Garena tirou da rank. Deixa o like, hein, turminha. Tamo com 13 mil likes. Lembrando que a meta é 15, que tá fixada aí nos comentários. Faz a boa. Oxe, já tem uma lenda aqui, ó. Tem mais telador que player normal nessa partida.
Valeu pelo superchat, Eduardo. Manda meu primo Gabiru ir dormir, já tá tarde. E aí, Gabiru? Vai dormir, vagabundo? Gabiru, as ideias. Gabiru, Gabiral. Sua batalha, seu estilo. Rapaziada, eu acho que eu vou começar no ruxadão doido, hein, mano. Cai em pé, que pá, o couro vai comer. Que tal? Ou eu caio em clock? Clock nessa rota aqui não vai muita gente. Eu vou pra peg. Vambora, focar no buia. Hoje tem que ser a live do buia, irmão. Deixa eu me centralizar nessa cadeira aqui, que eu tô muito pra... Pô, tô fazendo live no canto da webcampo. Aí, boa. Agora tá teiga. Mano, olha isso, tanto de gente. Se for pra ir de tal ou de escopeta, eu vou de escopeta, né, bebê? Sai fora. Viado, muito cara aqui, irmão. Uma hora eu vou morrer pra alguém. Calma aí, deixa eu sair. Você é telador, é? Que isso, brother? O pau tá quebrando, rapaziada. Vai vir. Que isso? Tem um clone meu. Eu não sei quem é amigo. Mano, eu vou sair matando, velho. Sai da frente, telador! Tem cara em cima do telhado que usou aquele Santino. Você é doido, que bagunça, irmão. Entrar na frente, eu vou começar a ripar na bala, doido. Vou ficar esperando pra ver se é amigo ou é inimigo, não. Eu tô cruel hoje. Esse cara aí. Um tiro ele tá. Moleque, senta. Olha a fuga lá pra trás. Eu quero a arma que ele tá, irmão. Tá de um pizinha. Aí tem condição não. Tomando tiro de todos os lados possíveis. Aí, esse cara aqui, ele quis muito. Viado. Só morreu. O cara morreu muito rápido. Deu nem tempo, chat. Cadê a mini-use que eu tinha visto aqui? Cinco killzinha só. Pro tanto de gente que caiu aqui, é pouco até. Morreu, boteco. Oxi, oxi, oxi. Cadê o cara que eu matei aqui? Ativou a sonha dele, vocês viram? Ah, pra para-kill, né? Claro. Os malucos só para-kill nesse jogo. Irmão, nunca mais eu caio em pack, mano. Não dá nem pra saber de onde você tá tomando tiro. Aí, ó. A lenda tá em cima da placa, velho. Vai vendo esse cara. E ele tá achando que ele é o pá, tá ligado? Ele fica ali e ninguém mata ele. Aí não é burro, não. Só evoluir o primeiro nível daquele drop ali, eu pego uma chupeta e já era, irmão. Esse cara tá morto. Rapaziada, se eu subir na escola, eu tenho visão daquela placa ou não? Eu acho que eu tenho, né? Aí eu não preciso... O som tá duplicado? Tá nada. O som tá duplicado, rapaziada?
Cara, aí por que que ninguém me avisou, doido? Vê se arrumou agora. Pegou a chupetinha? Dropa aí. Viado, não... Mano, olha esse viado. Nossa, irmão, você é muito cagado, irmão. Você é muito cagado, velho. Negócio faltou um centímetro. Puxa, amigo, você quer virar meu amigo? Mano, é impressionante. Quando o cara tá querendo fazer amizade comigo, eu nunca consigo matar ele. Eu só pino, vou dar peito, não tô nem aí. Sai fora, você tava em cima da placa dando... Aí, ó, morreu aí, ó. Eu quero uma Mac 10, vou jogar de um pinão. Faz 2 anos que eu não jogo com essa arma. Vou botar mais um gelinho aqui, que o cara tá com a arma de um tiro. Se ele quebrar, eu tomo só uma na lata. Morreu? Morreu, né? Só vi ele brilhando, coitado. Vambora. Agora o som tá normal, né, chat? É, o som tava duplicado desde o começo da live, rapaziada. Não acredito, não. Ué, mano, quem é que tá aqui? Como é que é possível? Tem um cara aqui. Você é amigo, é? É, por que que você fica longe, irmão? Aí, ó, morreu. Não, mata ela não. Quase que eu morro. Fui tentar defender ela pra não perder a kill. E essa é a segunda vez que eu morro desse jeito. O cara fica atacando bandeirão, hein? É, você não deita não pra ver, mini. Fica tacando bandeirão aí, achando que... Eu vou tacar logo a ripa, você vai ver. Deixa eu marcar um alvo aqui. O som do jogo tá baixo, né? Parece. Botando 25. Vê se melhorou aí, rapaziada. Ué, que minha live tá toda desconfigurada, irmão. O que que aconteceu? Vixe. Tem que tomar cuidado com esse cara. Taca a mãe pra ver se quica. Aí, eu tô lento, irmão. Tem que usar um Joseph. O moleque tá correndo muito, vê? Eita peste. Olha, olha, olha. 25 de dano. Pronto, resolvido. O moleque saiu da trocação miadíssimo. Cheguei de carapina, plat, e morreu. Marcar um outro alvo aqui. Fica perto, hein, rapaziada. Senão vai marcar vocês. Aí eu vou ter que bagunçar. Ítalo Cobrão. Ixi, Ítalo do Cobrão, olha lá. Ô, você tem uma chupetinha aí? Ô... Ah, mataram o Ítalo do Cobrão, mano. Deixa eu ver agora. Prozinho RS. É o quê que você tá dropando aí? Sai do gás, esse gás aqui machuca muito. Só tá marcando o cara longe, mas também tem 7 vivos, pô. Todo mundo caiu em pack. Tem ninguém no drone. Vai ser só o prozinho mesmo. Deve estar camperando, coitado. Não quer nem trocar tiro. Mano, será que esse cara tá na... Não tá não, né, rapaziada? Nem tá safe. Eu ia falar que ele tava no segundo andar de pack, sabe? Aquela sala secreta. Maluco, tem uns botecos que campera ali, rapaziada. Não dá pra matar esses caras, não.
Os mano bota portal, chupetinha e sobe lá naquele bagulhinho que não tem escada. É, meu amigo, você tá enguiçado aí, né, patrão? Já é, já é. Tadinho, tomando tiro de três direção, coitado. Por isso que eu acho melhor não ter lá, tá ligado? Porque os caras ficam perdidos. Dá até dó. Tem cara ali? Eita peste, irmão. Falta um, hein? Tacar um drone pra cá, né? Porque aquela vez não tinha ninguém. Pra esse lado. Esse moleque vai estar tá camperando muito. Ali. Morreu já. Morreu, morreu! Viado, arraja o gelo, viado. Cara, é gelo verde. Que moleque doente. Esse cara jogando ranqueada. Você vai morrer pra outro cara ainda, Sônia? Carai, doida. Nossa, ela tava de SVDY e Alp. Cadê? Já pode ir tirando X1 vocês aí, hein? Pra ver quem vai jogar contra o Freitione no final. Vambora. É o Raio Tchau. E a Minizada. O Minizada, né? Ó o V1 dos Cria. Um V1 dos Cria. Foi, começou. Plau. Minizada já veio errando rude. Raio Tchau com a sua Baobal magnífica. É Baobal contra a Mac 10. Deixa eu sair do meio. E morreu. Só peito, coitado. Esse cara deve estar de raiato, rapaziada. Tô até com medo, hein? Quem quer que eu bote nele de Alp? Deixa o likezão aí. Se bater 15 mil likes, eu faço, mano, mais 18 com esse cara, tá ligado? Vai ser só lata. Calma aí, doidão. Fica gastando gelo aí, burro. Vai. Eita peixe. Ô, Nativa, Nativa, dropei gelo aqui, Nativa. Tô indo no drop ali, hein, mano. Você já matou o cara aí, já? Demorou. Daqui a pouco eu chego. Eu vou pegar o chupetinho e eu vou pra aí. Fechou? É nóis, irmão. Tamo junto. Não, eu vou mudar a estratégia aqui pros caras não ter lá, tá ligado? Eu vou botar minha tela. Pronto, aí, ó. Aí, ó, agora tá resolvido. Ué, chat, é pra, tá ligado? Pra não render highlight. Porque se eu tomo uma pedrada dessa e fico dando reação, os caras postam no Insta, entendeu? Aí eu falo, ah, Nativa. Aí os malucos vão ficar, ué, cadê? O Nativa não tava jogando. Esse vídeo é fake, é fake. E aí vai tacar o hate, entendeu? Stonks, mano. Isso aqui é estratégia. Nem clicou? Pô, tomei um bordoadão, mano. Esperando pra tirar, uai. Eu jogando de Alp ali, todo inofensivo, entendeu? Que eu nem sei jogar. E o cara na analógico, esse boteco desse Raio Tchau, não tem credibilidade nenhuma. Credibilidade nenhuma, mano. Vambora. Sua batalha, seu estilo. Battle Royale. Battle in style. Tô valendo mais nem um real, chat. Morrendo pros meus filhos, ó. Eu quero saber do meu purgatório. Na época que a Garena tirou o purgatório, deu mó bololô, né? A comunidade ficou doida, xingou e tal. Aí eles trouxeram de volta e agora tirou de novo. Os malucos gostam de causar uma desordem. Peguei logo uma M1014. Se brotar, é bala.
Aí, ó, aí, aí, ó. E agora? Oxi, esse cara não vai morrer, não é? Ah, ele matou o outro, né? Vai tomando, vai tomando, vai tomando. Tô nem aí, não. Pegaram minha kill aqui, mano. Tô bolado. Esqueci, galera, que ele matou o cara que eu... Toma. Batizado. Deixa eu batizar de novo. Eu queria jogar com o telador não, mano. Não tem como, viado. É muito cara, rapaziada. Não fica telando não, irmão. Não tela não, tá ligado? Vocês atrapalham muito, pô. Dessa vez, deixa eu jogar sozinho. Eu não tô... Pô, podia tá roubando, podia tá matando. Eu só quero jogar sozinho. Na moral, velho. Não queria jogar com amigos hoje. Deixa pra amanhã. Amanhã a gente joga junto. Pô, não tem uma arma aqui? O cara veio tentar me matar de pistola, rapaziada. Não fiz amizade com ele, ele ficou doido, menino. Peguei munição, boa. Tem muito loot aqui, tem que pegar tudo. Tinha uma Mac 10 pra cá, cadê? Acho que tá nesse loot aqui, ó. Tá nada, tem só bisão. Alguém pegou a Mac 10? Mano, tem muito loot, que isso? Vou pegar essa Thompson, então. Nossa senhora, irmão. Mas você nem jogou uma lag, cara. Tá maluco, meu irmão. Agora eu posso comprar um capa 3 aqui, vai ser a boa. Miado, 20 de dano. Sacanagem, irmão. 20 de dano é sacanagem, sério. Mano, acredito, brother. Que isso, vou até comprar uma 4x depois dessa. Fiquei até triste. Deixa eu rushar nele. Tem cara lá. Oxi, o que, que esse cara tá arrumando, irmão? Não é possível que ele tava agachado mirando em mim. Jubileu está esquisito hoje. Calma aí, seu boteco. Ativa esse Dimitri aí pra eu fazer você chorar. Quase que eu morri, mano. Eu achei que ele ia atacar gelo. Eu fui com muita sede ao pote, chat. Ele tava abrindo o barracão, danadinho. Ah, achei a Mac 10 aqui, ó. Então tava com você. Ai, é de cima. Deixa eu entrar aqui pra fingir que eu vou lutear, blá, blá, blá. Ai, tô luteando. Aí ele vai querer vir papar, tá ligado? Eu vou tacar um gelo aqui pra tirar esses da frente. E aí, calabreso. Irmão, você vai ficar só me perturbando aí mesmo? Então pode ficar à vontade, tá? Enquanto você tá igual um pateta aí, eu luteio, beleza? Tenho mais o que fazer, meu brother. Pronto, agora eu rusho nele, chat. Se eu tivesse silenciador, eu rajava esse gelo. Viado, que... Que arma é essa, doido? Cara lá embaixo.
Mano, tem muita gente aqui. Chatão, hein? Caralho, o gelo saiu no teto. Oxi! É, o cara pulando igual um canguru, velho. Tipo Minato, eu vi mesmo tu tipo Minato, com a cara na parede. Eu, hein? Claro, né, que ele vai tentar fazer amizade. O cara não tem vida, pô. Não tem kit, não tem nada. Será que ele tá me vendo na... Tá nada? Galera, quando eu abro o barracão, só eu vejo o scanner dele? Porque esse cara não me viu, não é possível, mané. Senão ele teria reagido, né, chat? Coitado, irmão, que injustiça. Dá uma carona aí, ó. A safe tá mó longe. Tem um carro monstro aqui. Ah, não vou com ele, não. Carro monstro é trap, rapaziada. É cilada, não pega, não. É muito fácil morrer nesse carro, irmão. Tipo, é estranho porque ele te dá uma segurança, tá ligado? Como se você fosse indestrutível, mas é muito fácil morrer em cima dele. Você é louco, cachoeira. Ah, carro monstro tá quebrado. Ah, eu vou evoluir o nível desse drop aqui. Aí eu pego a chupetinha e zap. E lá mais um kit. Boa. Agora sim. Mano, tem cara ali, mané. Vocês viram? Nossa, caô, caô. Calma aí, deixa eu sair daqui porque tem muito cara nessa região. Eu odeio não ter inalador e ter que estar rilando kit toda hora. É um saco. É uma sensação de dependência, sabe? Vou usar um energético. Toma um energético aí, Frei Jones. Eu cancelei o energético, né? Cancelei. Calma, doidão. Eu não sabia que você ia virar em mim. Você tava trocando tiro com o brother e decide quem tu quer, irmão. Não dá pra tu ficar nos dois, né não, Vral? Ah, sai daí também. Tô preso. Olha os capas que eu tomo, velho. Nada a ver. Ó o gás, doido. Ô, vamos fazer um acordo. Você corre pra lá e eu corro pra cá. A gente finge que essa trocação nunca aconteceu. Vai falar o quê? Você vai falar o quê? Vai achar ruim? Você vai achar ruim? Eu duvido, irmão. Seu panaquinha. Ele, chat. Se ele tiver aqui, eu vou ficar, mano. Eu tenho uma chupeta, filho. Eu tenho uma chupeta. Eu posso ficar o tempo que eu quiser aqui. É igual o Capitão América. Posso fazer isso o dia todo. Ele é um kit normal. Ele já foi, rapaziada. É, eu acho que tá na hora de eu ir embora, hein. Vou rilar um kitão, aí eu tô indo. Esse gás é muito... Nossa, ele é doideira, mané. Eu já dropo tacando aquele gelinho e rilando um kit, tá ligado? 15 killzinhas já, rapaziada. Deixa o like, hein, chat. Esse energético é muito ruim, cara. Fica cancelando ele toda hora. Que raivas. Pô, irmão, você quer ganhar a partida, você fala, pô. Tá campeirando aí, danado.
Ah, cagar no mato e limpar o rabo contigo, ô Bruno. Anda, esse é o boteco. Só corre, irmão. Você tá achando que você tá no médico, no hospital pra ficar socorrendo? Você tá no Free Fire, velho. Cabelinho ou bala. Ou da ODS. 880. Tô paciência pra ficar correndo atrás de você, irmão. Quase me matou ainda, miserável, viu? Jogava bem. Eita, o gelinho do Nobruzeira pelou. Mano, não tô vendo nada desse cara, né? Morreu, né, danado? Você é burro também. Oxi, é em cima, né? Claro que é em cima, pô. O cara tá me acertando aqui. O cara gastando recurso aí, velho. Tanta gente precisando de granada e você gastando. Moleque! Cara, pior que ele tá safe, né, mano? Ah, ele vai ativar o satanazinho lá. Oxe, Tado, seu burro! Oxe, era o último! Eu não vi, rapaziada, que era o último. Deixa o likezão aí, chat. Buiazão pra vocês, então faz a boa. No 3, hein? 1, 2, 3, deixa o like, se inscreve no canal e vambora, hein? Hoje é a live do Buia, né? Aquela lá foi top 2, que eu morri pro telador, analógico aquele telador, não valeu, não vou-lhe, sem credibilidade, mas hoje é a live do Buia. Deixa eu esconder tela aqui. Moleque, eu tô com sarna não é dengue que fala, é catapora, mano. Meu rosto tá todo manchado, irmão. Cara, eu tô igual o Dom Juan naquele meme lá, tomei logo um cacete. Parece até que eu me envolvi numa briga de rua. Começou. Começou o aquecimento do Pedro Sampaio. Rapaziada, escondi a tela pra não ter muita gente na próxima partida querendo fazer amizade, tá? E aí, espera um pouquinho aí, né? Pra pegar os caras de surpresa. Enquanto eu vou mudando a meta aqui. Meta 20 mil likes, vambora. Let's go com a mão. As ideias, que é o Messi. O Messi, ele usa um programinha. Toda vez que ele quer, ele consegue ter lá, rapaziada. Seu estilo. Vixe Maria, vai rolar uma bagunça em mil. Hoje na casa do seu mil vai rolar uma bruxaria. Três, cinco, sete, oito. Deve ter uns 8, 10 caras aqui. Um voltou? Tem 10, eu acho. Muita gente, hein, mano. Pra uma ranqueadinha solo é... É embaçado esse número de pessoas aqui. Carai, que cara cagado. Aí é fácil, né, irmãozão? Você tá de balbal, pô? Me dá essa balbal aí, vai. Morri pro Mob Freias. Não, pera, o Mob Freias é quem? Meu Deus, mata ele, Messi. Boa, Messi, guarda o meu loot, irmão. Guarda o meu loot aí, brother. Meu parceiro, amigo, parceiro. Caralho, tô caindo errado. Eu acho que eu chego ainda. Os caras tá caindo aí, viu? Você tem que cuidar. Mano, tem muito cara aqui, rapaziada. O Messi deve ter morrido. Não, ele tá matando geral. O homem matou o Mob Freias. Boa. Pega essa baú aqui. Caraca, quanto loot. Aconteceu uma bagunça aqui, irmão. Boa. Chegou o cara de carro agora, viu?
É amigo, é? É amigo ou é inimigo? Migo ou vida? Preciso de um lootzinho melhor. Boa. Que isso, velho? Cadê o telador, mano? Carai, Messi. Burro, burro. Não, Messi. Que tu... Não, o Messi não queria me matar, não, rapaziada. Deu pane na cabeça dele. Eu acho que ele é um robô. E aí deu uma desconfigurada no parafuso, mano. Eu não acredito que o Messi queria me matar ali, mano. Não é possível, brother. O Messi é meu parceiro, pô. O Messi é meu parceiro de mil anos, tá ligado? Será que ele queria me matar? Quem acha que foi de propósito? Vou fazer uma enquete, mano. Não, mas ele veio, pô, todo tunado, tá ligado? Ele veio igual um monstro, mané. Eu vou fazer uma enquete, calma. Cadê? E aí? Foi de propósito. Foi sem querer. O Messi tá puto, rapaziada. A Argentina nem perdeu ainda e o Messi tá doido, irmão. Tá revoltado ele. O Messi precisa de uma atualização de software. Esse cara é doido, mano. Boa, 50-50, né? 50% acha que foi de propósito, 50% acha que foi sem querer, então tá bom, então. Ele não me matou de propósito, não. Eu tenho convicção disso. O Messi é meu brother, já tem tempo, já. Aí tá vendo? É por isso que eu não faço amizade, sempre dá merda. Me dá essa mini use aí, danadão. Pô, toma no cu, Gustavo! Anitta, feia, feia! Cara de batata, boneco mais feio do Free Fire. Saco, mano. Mata um, vem o outro, mata um, vem o outro, mata um, vem o outro. Não dá pra... dá uma luteada. Nossa, que ódios, velho. Mano, eu vou cair na casa de novo, porque ela tá de 12, mas tem muita arma lá. Ela não consegue pegar todas. No mínimo, uma arminha de rush vai sobrar pra nós aí. Viado, viado. Ah! Frente não é melhor. Preciso de uma R, hein? Mentira que tem cara aqui ainda. Ai! Ah, é a Anitta. É, Anitta, é, Anitta. Calma aí, Anitta, sua sem vergonha. Toma, Anitta, toma, Anitta. Toma de volta os peitos que você me deu. Lazarenta. Odeio essa Anitta, velho. Mano, eu não tenho nada, viu? Eu vou descer lá e pegar aquele colete 3, sério mesmo. Eu vou trocar tiro desse jeito, não. Tô peladinho, mano. Capa 1, colete 1. Tô pedra, pedra. Boa. Agora, ó, subiu um cara no Tatsuya, vocês viram? Agora com as moedinhas que eu adquiri, eu venho aqui. Steaks. Comprei logo um capinha 3. Deixa eu ver com que arma esse elemento tá.
Mini Uzi? Viado, eu odeio essa olhadinha, mano. Pô, você acha que eu comecei a jogar ontem, carai? Aí, ó, já deu merda aqui, ó. E aí, cadelada? doutor! É um Tatsui, ele não tem Dimitri. Boa, Cauã. Cauã raiz. O Cauã é raiz e tá achando que o Freitione é Nutella pra fazer essa jogadinha do telhado. Como se eu não fizesse isso 10 vezes ao dia. Mano, me fala que não é gelo verde. Ufa. Senão eu ia ficar preso aqui pelo resto da eternidade. Cara, o Cauã raiz tava de carapina já, mané. Melhor arma do mundo. Aí aqui eu já marco um alvo, tá ligado? Já marco um alvo aqui, ó. Plau. Já uso o energético. Aldo. Já uso um energético aqui, ó. Viado, nativa fica fazendo essa parada. Ele pega o inalador, ele fica assim, ó. Igual um doente, mané. Cara, eu racho de rir, velho. Cara, abriu o barracão, hein? O Puma. Puma PJL abriu o barracão, mané. O que esperar de um elemento desse? Rapaz. O cara parou a moto e desistiu da vida, meu. Que dó. O Puma PJL veio cheio de mar. Oxi, agora pronto, tô valendo mais nem um real mesmo, viu? Dropou do carro de MP40. Tá. Falei, então tá bom, você tá com essa moral toda, ô Puma PJL. Seu lazarento. O motoqueiro aqui, coitado. Morreu na Sônia que nem tentou, já. Não tentou nem tacar gelo, nem fazer nada. Não tinha nem o que ele pudesse fazer também. O cara acabou de evoluir esse drop. Tá em cima de fac, chat? Cara, o drop tá em cima de fac, mano. Não é possível. Ah, é? Você tá achando que você é o todo poderoso aí em cima, é? Pois o Freitione tá vindo pra te mostrar que você não é nada. Ué. Não, pera. Calma, esse drop é o drop normal. Cadê o drop evolutivo? O cara evoluiu um drop evolutivo aqui, rapaziada. Só não sei aonde. Por isso que não tem ninguém aqui em cima. Ah, tá ali, ó. Meu Deus. Mano, vou tacar um gelo, velho. Que dano é esse? Deixa eu marcar uma vítima. Já tô com 10 kills, hein, rapaziada. Vambora. Deixa o likezão aí, chat. Leandrinho. Eu quero achar o cara que evoluiu o drop. Deixa eu atacar um drone. Eu fui tudo iludido pra cima de fac, achando que ia pegar um factoriano. Fiquei até triste. O que que vende nessa lojinha roxa aqui? Opa. Torreta? Comprei uma torreta, hein, rapaziada. Esse negócio é bom? Mano, eu nunca usei, velho. Oxi. Eu achei que era uma mina terrestre, ué. Eu achei que a torreta era tipo uma mina terrestre, tá ligado? Que você colocava, só que dava mais dano. Eu tinha certeza, irmão. Bom, já que eu peguei outra chupetinha, vambora. Adiantar o processo. O processo de abate do meu inimigo. Mano, vou tacar uma torreta pra ele, hein. Neto, como é que usa essa bosta, velho? Foi. Agora você tá ferrado. Que bagulho bosta, velho. Opa!
Olha a torreta, olha a torreta. Eu vou ruxar ela por baixo pra ela ter que ir pra cima. Você vai pra minha torreta, você vai morrer. Opa, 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 opa. Olha a torreta, moço. Deixa eu ruxar nela aqui, botar um... Ah, botou um drone de cura danada. Pronto, agora você vai morrer pra minha torreta. Vai, torreta! Mano, cadê minha torreta, mano? Oxe, minha torreta já quebrou. Ah, é? Meu gelo tá mais lento que... Que um caramujo, velho. Vai daí, Leandrinho, teu boteco. Se eu quisesse, você já tinha morrido há 2 anos. Que torreta velha, rapaziada. Que isso? Moleque, o bagulhão desse tamanho. Eu falei, nossa, isso daqui vai fazer um estrago. Arranca 10 de dano, pô. Me dá outra aí, gostei. Dá outra torreta aí. Mata alguém. A meta da live de hoje é matar alguém na torreta. Que maneiro, mano. Tem alguém pra cá, será? Tem um danado evoluindo no drop lá, ó. Ele vai querer evoluir, pegar a chupetinha e voar, quer ver? Olha ele voando, ó. Ih, ele tá trocando, velho. Tem cara embaixo, burro. Tem cara embaixo, burro. Você vai morrer pra ele. Cara, que cara jumento, mano. O cara tava tomando tiro a rodo. Meu amigo, o gás tá machucando. Deixa eu sair. Ah, mano, o Free Fire tá chatão, viado. Free Fire tá chatão, viado. Tu não pode... Pô, mano, tu não pode dar uma pisadinha no gás que... Ó, cada gemida é um porradão. Cada gemida é 200 de dano, viado. Você tá escutando o boneco? Ó, cada um desse... Pô, mano, que é isso, brother? Não tem cabimento uma parada dessa, tá ligado? Aí, ó, a doida da Moco. Nossa, essa foi uma das piores cenas que eu já vi na minha vida, irmão. Meu Deus do céu. Ah, perdi minha partida, chat. Que isso, pô. Calma aí, deixa eu voltar aqui pra vocês verem. Mestrezinho. Ganhei 31 pontos. Ó, live do positivo. Live do positivo, né, rapaziada? Cadê os positivos aí no chat? Olha só. Vou mostrar pra vocês. Jogamos 4 partidinhas. Esse menos 6 foi da onde? Ah, foi do Messi, velho. Esse daqui anula, rapaziada. O Messi me matou lá na covardia, o telador, tá ligado? Esse daqui anula. Mano, não tem como. Chat, não dá nem pra você pisar no gás, tá loucura. Esse jogo tá maluco, velho. A promessa? Nossa, mas, pô, eu entrei no gás pra matar o cara. O intuito era matar ele e voltar pra safe. Só que, o que que acontece? Tinha muita gente lá. Aí os caras segurou nós. Foi triste. Foi. Vambora, hein. Oi, Freitas, tudo bem? Manda um boa manda um salve pra mim. Me chamo Luciano, mas meu apelido é Shrek. Por que meu apelido é Shrek? Valeu, Luciano. Salve só pra você, irmão. Meu parceiro Shrek. Ô, Shrek, vai pegar a Fiona lá na torre, cara. A pior imitação de burro que vocês vão ver na vida de vocês. Por que seu apelido é Shrek, ô Luciano? Luciano Huck. Sua batalha, seu estilo. Freitas, você tá torcendo pro Brasil ou pra Argentina? Mano, eu tô torcendo pra Bolívia, velho. Ó, é claro que eu tô torcendo pro Brasil, né, galera? Já até taquei 10 conto lá, de bet, pra voltar a 15. Aí é, quando tem jogo do Brasil, geralmente é assim, né? Você coloca 5 reais, e se você ganhar, você ganha 6, tá ligado? Ele devolve os 5 que você colocou e te dá mais 1 real. Miséria, mano. Essa é a oportunidade, né? Que o Brasil tá mal, viu? O Brasil tá mal, tá ruim, mano. As chances de perder já não são mais iguais antes. Antes eram baixíssimas.
Ui! Que Ani 94 lixo. Ai! Oh! Viado, vocês viram a cara daquele Tatsuya, chat? Ai. Ele virou com a Trogon! Caralho, viado, que o Ofra doente, mano. Morre, seu pragudo. Aí, ô, mano, que tanto de cara é esse, viado? Não tem como! Ah, eu vou cair lá de novo. Ah, eu tô voltando em busca de vingança, mano. Rapaziada, quase batendo a meta de 20 mil likes, chat. Deixa o likezão aí, família. Vambora. Faz a boa. Que eu vou dar buia nessa partida aqui com 30 kills, mano. Só aqui eu vou sair com 20. Ah, tu se trancou pra rir lá, Kit. Você tá atirando em mim no paraquedas por quê, moleque? Aí é foda, velho. Esse Ofra é muito chato, mano. Dono dos meus pesadelos, meu Fred Krueger. Olha esse cara, mano. Ele passou direto, velho. Tchau, moço. Tchau, pessoal. Tchau, preguiça. Tchau, sujeira. Adeus, cheirinho disso. Não tem arma nenhuma nesse lugar. Não tem nada que eu possa fazer. Cara, que cal torta, mano. Cai 43 pessoas ali, eu mato todo mundo. Eu perdi umas 3 kills naquela trocação, mano. Beleza, beleza, Freitones, beleza. Ó, o sol tá voltando a brilhar pra gente, hein. O sol tá voltando a brilhar pra gente. O negócio aqui tá coisa linda. Caralho, a casa não tem nada. Mano, a estratégia vai ter que ser pegar alguém no pulo do gato, tá ligado, rapaziada? Ou, sei lá, conseguir chegar na loja e comprar um quitão. Entendeu? Ok. Tem cara vindo aqui de boca. Ah, viado, que isso, mano. Nossa! Olha que cara doente, mano. É o quê, noia? É o quê que você tá encarando, seu feioso? Ah, é live do morto, rapaziada. Tem como não, pô. Tem como não. É muito cara pra me matar, você é doido. Sou mais perseguido do que os... Aqueles malucos que ficam no cartaz no faroeste com a placa lá, procurado, wanted, recompensa, 20 mil dólares. Aí todo mundo procura o cara. Eu tô mais perseguido que o Lázaro, mano. Lázaro Kong, miserável, mano. Pai tava amassando, hein? Nossa, esse comecinho de partida eu quebrei o mundo. O jogo começa 9:30, né, chat? Sua batalha. 9:30. Clássico, Brasil contra Argentina. Acabando a livezinha aqui, eu vou assistir também. Que arma é essa? Parece ser uma tiradeira. A tiradeira no comecinho do jogo é boa. Boa. Esse cara aqui é latelador, né? Ele tava com a roupa igual a minha.
Cê é louco, velho. Como é que pode, irmão? Ai, caralho. Fez eu gastar um dash, brother. Bom, né, danadão? Pegar os outros de costas, você gosta, né, bonito? Mas quando pegam você, você não gosta tanto, né? Não é tão agradável. Vixe Maria. Cara, o Diogo tá com gelo pra lá e ficou sem... Eita peste! Morri! E pior que esse danado joga bem, viado. Tem coisa pior não que um pro player de Trogon. Ah, boteco! Cara, eu não tenho um inalador, rapaziada. Peguei agora, peguei de novo. Não gosto de parar pra healar kit, é muito tempo. 4 segundos é muita coisa. Em 4 segundos você lança um CPF no mundo. Você jogava bem, irmão. Você jogava bem, mas eu jogava melhor, tá ligado, mano? Que vença o que tá na melhor fase, você tá entendendo, irmão? Felizmente a vida é assim, brother. Querido. Querido. Bom, agora vai. 6 killzinha, hein? 6 killzinha, a partidinha começou ali meio... Bum, tá ligado? E agora ela deu uma acalmadinha. E aí a gente ganha. Moleque, que gaguejada, irmão. Que isso? Que eu falei? Alcalmaldinha? Marquei o Kirito. Onde é que ele tá? Eita, o pau tá quebrando ali, mano. Tá explodindo. O couro tá comendo e ninguém tá vendo. Por que você tá marcando eu se eu tô te ajudando, seu burro? Aí, ó, aí, agora você vai morrer pro Kirito. Ah, é o Kirito que matou o Amo Frost. Tá aqui muito em cima, né? O burro. Nossa senhora. Minius é muito legal, velho. Que arma da hora, mano. Considero ela como um irmão, tá ligado? De tão legal que ela é. Rasgadão da peste. Vai tomar, mano. Nem clicou o Kiritovski. Deixa eu marcar uma outra vítima. Queria achar um silenciador pra colocar na Scar, né? Que a Scar é muito barulhenta, mas... Tá difícil achar silenciador, meu amigo. Antigamente você comprava na loja. Galera vacilou de ter tirado, velho. Não é um bagulho forte, tá ligado? Tirou pra quê, mano? Quem vê pensa que era roubadão. Canalha! Viado, ele tá de Trogon, mano.
Que arma que ele tá, rapaziada? É 12. Eu odeio esse jogo, viado. E morreu! Reluteada, Nadão. Ah, mano, só peito esses caras dá, viado. Aí, ó, aprende a jogar, boteco. Corre mesmo, corre ele correndo. Que cara tosco, mané. Ah, não, agora eu vou te matar agora. Ué. E aí, e aí? E aí? Doutor. O cara me deu um bezetas, mano. A Skyar não derruba ninguém, mano. Cara, eu tô mó hater do jogo hoje, mas pô, tudo dando errado. Pegou a... Ai, que bandido. Ele vai embora, ele vai fugir. Ele dropou e vai fugir de novo, mano. Opa, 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 parou, tomou. Nem taca gelo, irmão. O cara rushou, viado. Tá nem aí pra nada, né, doutor? Não vai relax não, sai fora. Viado, o cara vai... O cara do carro vai voltar e vai matar nós dois, mano. Tá peste, viu? Opa, o quebrando. Tá trancado aí, então, enquanto eu lutinho. Caramba. Morri, velho. Tô sem gelo, chat. Porra. Joguei muito, velho. Só que o cara lá de baixo pegou minha kill, mas tá suave. O importante é que eu tá vivo. Tá ligado, velho? Só preciso chegar no loot desse cara pra pegar um gelinho. Mac. Quem ruxar vai se ver com a minha torreta. Já vou deixar ela aqui engatilhada. O cara na Sônia, velho. Ah, não é... Olha que cara desgraçado. Ele achou que tava em 2019 pra gastar os gelos pra mim não pegar. Que esse moleque tentou fazer, doido? Cara, eu saiu tacando muito gelo, rapaziada. Eu fiquei trancado com ele, deu medo. Falei, vai que ele tem um plano. Mano, tem granadinha? Pega a granadinha, Freitonix. Pega a bomba corrosiva aqui, ó. Dropa os kitzão normal. Isso daqui é coisa inútil, tá ligado? Já tá com... Mano. Se vir, vai se ver com a minha torreta. Vem. Botei. Toma. Vai tomando. Vai tomando. Vai tomando. Opa, tomou mais. Ai, marca na moco. Que bacana. E aí? E aí, doidão?
Mano, eu tô com muito loot, rapaziada. Eu tô quase sem munição e não consigo pegar nada, brother. Como se eu tivesse lá com 400 bala R. Mano, dois vivos, hein? Dois vivos, hein? Dois vivinhos, hein, chat? Essa daqui é nossa, hein? Vou voar em cima do galpão. Que de lá eu pego, tá ligado? Um high ground zica, moleque. Filé. E aí? O cara deve estar lá. Quer ver ele tá com uma granada, velho? Do nada. Tá, o que esse moleque vai fazer agora? Não, Nanina, não. Você não vai ganhar, você sabe, né? Vai ficar lá camperando. Deixa ele camperar lá, ó. Você vai ter que vir pra safe, danado. Eu vou tentar matar ele de mini use, chat. A 10 mil quilômetros de distância. Não, de Mac 10. Mac 10 é mais satisfatório. Olha lá, ele vai ter que vir. Será que ele vai vir tacando gelo ou ele vai vir todo pomposo? Olha lá, olha lá. Ih, veio tacando... Ih, parou, parou. Ele não sabe tacar gelo, é pular. E agora, Giovanni, o que você vai fazer, danado? Ele sabe que eu tô... Olha, olha, olha. Quase se acerta, irmão. E aí? Tá gastando munição, rapaz. Tanta gente querendo e você gastando. Gelo verde, né? Cara, o cara tá usando pet de proteger gelo, velho. Vai logo, danado! Tá arrancando 10 de dano, velho. Sai daí, Ludmilo. Ó. Você vai morrer pro gás, velho. Você vai morrer pro gás, velho. Por favor, sai. Por favor, sai. Ah, mano, que isso, velho. Que cara burro, brother. Eu não sei se ele pensou, pô, não tem o que fazer, né? Tá ligado? Eu vou tentar ficar aqui acertando ele. Se eu morrer, eu morri, mas não tem outra alternativa. Ou se ele só é um burro mesmo. Meu amigo. Aí, ó. Saiu mais um buia pra vocês, hein, rapaziada. Então deixa o likezão aí. Já batemos uma meta de 20 mil. Então, enquanto eu inicio outra partida, eu atualizo a meta e vocês vão deixando o like. Na contagem do 3. 1, 2, 3. Se você é humildinho, vai deixando o likezinho. Faz a boa, hein. Que se tem buia, tem que ter like. Não tem jeito. Meta. 25 mil likes. 25 mil. Oh, meu Deus do céu. Eu digitei tudo errado. Meta 25 mil likes. Buena, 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 buena. Let's go com a mão. Salve pro João Pedro. Tamo junto, João. Valeu pelo membro, Lucas Vini. Seja bem-vindo. Valeu, rapaziada, que tá virando membro, mandando superchat, deixando like, se inscrevendo. Um beijo pra todo mundo, hein. Freitas joga com Tatsuya, Leon, Ford e Nairi. É a melhor combinação para recuperar vida. Normalmente usam Nairi para se trancar. Mas se atirar no próprio gelo, você recupera a vida, nem precisa de kit. É mesmo? Eu achei que o Nairi, chat, dava vida quando você joga gelo, tipo o Skyler antigamente, né? Mano, o Skyler era roubado, lembra? O Skyler, ele quebrava gelo instantaneamente e ele recuperava a vida toda vez que você tacava gelo. Eu não sei quanto de vida que era, eu acho que era 40. Sua batalha, seu estilo. Irmão, era muita vida. O Skyler era quebradíssimo. Mas o Nairi, você tem que atirar no próprio gelo pra recuperar HP, chat? Ah, não, então não é bom não, pô. Achei que era quando você tacava. Ajuda? Pô, eu vou ficar atirando no meu gelo igual um bocó. Com todo respeito a quem faz isso, tá? Não me entendo errado aí. Tudo bem, se vocês querem ficar tacando gelo e atirando no próprio gelo pra recuperar 10 de HP, eu respeito a decisão, a jogabilidade de cada um, tá ligado? Você vai morrer, irmão, você vai morrer, irmão. Cara, o cara deu uma volta, nada a ver ali, totalmente sem sentido.
Perdi até a... Cara, às vezes eu dou uns puxadão de mini use que até eu desacredito. Cara, até perdi o... Perdi até o movimento do dedo aqui depois desse balbal que eu escutei. É, irmãozão, você tá ferrado, né? Ah, você tá esperando, né, safado? Ninguém atirou nesse cara, time. Mano, esse moleque, esse cara só quer matar eu e esse Wolfra aí, cara. Pedro FFSSR. Uma oportunidade. Irmão, você teve duas, tá? Agora me deixa em paz, velho. Esse cara só rusha em mim. Cinco malucos trocando tiro, comendo o canequinho do Pedro. E ele vindo me pegar, tá ligado? Eu, hein, Pedrão? Me erra, maluco. Vou pegar a penojenta ali. Tem cara me atirando com arma de um tiro. Sorte que ele acertou todos os tiros, né? Só que não. Tá repreendido. Olha lá, o cara que joga com essa arma aí, mano. Ele fica alienado. Esse moleque é telador. Tava dando soquinho no lobby, tá com a roupinha parecida. Ele tava pegando a Trogon pra me matar, vocês tá ligado, né? Esses caras são maníacos, mano. Eles são doidos, controlados pela arma. Deixou até o likezão, a fera. Tamo junto, meu parceiro. Foi bom matar você. Foi divertidinho. Agora acho... Opa, o loot dele aqui. Fala, meu consagrado. Como é que você tá, irmão? Você tá na paz, tranquilo como um grilo? Preciso de uma arma AR. Achei agora, mas... Opa, essa daqui que eu tava procurando. Essa daqui é a braba. Marquei o Creano. Vambora, meu parceiro. Mano, muito loot que os caras, tipo, no meio do ruxadão, a galera não para pra lootear, né? Não tem nem como também. E aí sobra muita coisa aí jogada, quer ver? Aqui, ó. Aí, MP5 nível 2. Esse daqui morreu sem nada, coitado. Cadê a minha vítima? Caralho. Eita, Turok. Turok apelão. Aí, Turok não deixou o cara nem jogar, coitado. Desumilde. Mano, a boa é nós cair naquele drop ali, hein? Pushnock, pá, marcar um alvo lá. Mano, tem uma arma brilhando vermelha. É uma Scar. Sai da frente, bicho. É duas M4? Aí não, ô Free Fire. Que isso? Como é que você me coloca duas M4 pedra num drop? No barracão. Aqui tem uma M4. E aí, irmão? Se afaste. Se afaste. Ah, não. Demora muito, pô. Demora muito. Turok, é o seguinte, irmão. Fica evoluindo aqui. Fica evoluindo. Eu vou lá... Eita, Turok. Esse foi o gelo mais feio que eu já taquei na minha vida. Mas mediante as circunstâncias, né? Turok, fica aqui evoluindo, irmão. Que eu vou rushar nesse cara aí. É que esse... São dois? São dois, pô. Vai, fica aí, fica aí. Já tem muito progresso já pra deixar assim de lado.
Pronto, resolvido, Turas. Pode evoluir o drop aí, irmão. Deixa a Scarzinha pra mim, viu? Scarzinha do pai. Rambão é forte, viu? Ih, chegou outro cara, rapaziada. Os cara tá querendo treta, né, mano? Cadê? O Turas botou ele pra chorar já? Turok joga, hein? Joga e joga. O homem é bom. Tem outro cara chegando de carro. Você matou ele? Mano, te falar, peguei uma carapina, viu? Pode pegar esses caras aí que eu tô de carapas, mano. Gelo verde, né, esse miserável? Nossa, tá vendo porque eu gosto da carapina? A Scar se dá 8 capas, não resolve. Carapina, irmão, não tem erro. Não tem erro. Quer dizer, às vezes tem, mas, né, você entendeu o que eu quis dizer, chat. Tem mais, é? Cara, o cara burro, mano. Gastei minha chupetinha, ele abriu pra morrer pro Turok. Eu vou pra Factory, então. Tacar um drone aqui, ver se tem alguém. Mano, não tá safe. Eu não vou pisar no gás, não, velho. Tô traumatizado, rapaziada. Nunca mais eu piso nesse gás. Você é doido, bro. Qualquer molinho que você dá ali, 2 segundos, você perde a vida numa facilidade. A partidinha, velho, você com 15, 20 kills, morre pro gás, tá ligado? Igual um boteco, mano. Pegar esse drop aqui e voar lá pra PEC. Ou pra Bima. Pra Bima deve ter muito cara. Rapaz, o Troca, ele tá com uma visão de águia. Mano, pegaram o lance, velho. Opa, para minha kill, irmão. Tem cara vindo de fac aí. Chega aqui, Turok. Bora combar ele, viado. Rápido, rápido, vem rápido. Eu não tenho voz nem pra rir, viado. Foi amassado, meu. Sai! Viado, cara, não toma. Viado, meu celular tá travando, eu cliquei 2 vezes na mini use. Cliquei 2 vezes, não, fiquei clicando igual um doido assim, ó, sem parar. Já deu o prazo do meu celular, irmão. Turok muito burro, irmão. O que que tu quer, danadão? E aí, calabreso? Ó o gás machucando muito já. Fuja. Nunca confie em ninguém, o mundo é traiçoeiro. Oh, alguém voou pra cá, mano. Tem uma Chupetovski ali, ó, apontada pra essa direção.
Net caiu, doutor. Você acha que eu tenho medo do seu bug de pixel, é? A mira do Freitione é a mais balanceada que tem, irmão. Eu te pego só pela cabecinha. Ih, lá ele. Lá ele mil vezes! Caralho, certinho no loot, olha. Quer dizer, um pouco pra esquerda. O saco pra Trogon, não. Uma arma chata, mano. Blá, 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 blá. É chata, feia, ruim. Calma, meu calabresio. Cadê o Dr. Deolano? Doctor of Deolano. Achei você, né? 4x de mini-use. Toma. Opa, opa, opa. Ah, você vai ruxar, é? Beleza, eu tava só brincando com você, irmão. Mas agora eu vou jogar sério, tá ligado? Ó, o cara joga bem, rapaziada. O cara é bom, hein, mano. O cara joga bem, ó. Pro player. Mandou um bandeirão. Tá mandando um bandeirão. Então toma 4x de mini-use. Toma aí, ó. Toma aí, ó, humilhado. Você vai mandar bandeirão, é no inferno agora. Vai, vai, bobo, vai. Vai, fica mandando bandeirão aí, ó. Vai, ruxa. Tá com medo? Agora você tá respeitando, né? Vou jogar sério. Eu vou parar de entretenimento. Rapaziada, ele tá me estressando. Eu vou humilhar ele, eu não vou de... Mandando um bandeirão pra mim, viado. Olha isso. Aí, ó. Pronto. Você jogou muito, tá? Você jogou, você amassou. Você é fera, tá ligado? Sabe onde você vai mandar bandeirão agora? No paraíso. Você vai no paraíso, tá ligado? Você manda, planta um bandeirão lá no paraíso. Entendeu? Porque eu não tenho um saco pra esses botecos que acham que é bom, não. É só porrada, ó. E eu logo ofereço. Pegue, garoto. É o mouse. Para que você consiga clicar na próxima. É o famoso farpa, mas não troca, né? Se eu quisesse, eu tinha bagaçado ele desde o começo dessa trocação. Só que eu tava na resenha, eu tava pelo entretenimento, tá ligado? E o cara lá resenhando, pô. Tirando sarro da cara do Freitones, mano. Freitones! Freitas, você é muito legal. Obrigado, Luiz Augusto. Tamo junto. Rapaziada, deixa o like, ó. Se tem buia, tem like. Então, na contagem. 1, 2, 3. Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha a live, irmão. E segue o Freitione lá no Insta, @freitasp. O link tá aqui na descrição. Sabe por quê? Porque a gente tá quase batendo 1 milhão de seguidores, mano. 1 milhão de seguidores. Falta só 300 mil. Só. Quase nada. 300 mil é o quê? Nada. Você matou o Turok na crocodilagem. Eu? Eu matei o Turok? Galera, foi um acidente. Como eu poderia ter matado ele? Um airdrop? Um airdrop foi lançado na cabeça do meu amigo, cara. Eu senti a dor. Sua eu tô batalha? No luto até seu hoje sentido. Tentando superar. E você fala que a culpa foi minha. Realmente as pessoas não têm noção das palavras, como as palavras podem machucar. Senão não saiam dizendo por aí qualquer coisa. Que descanse em paz, meu amigo Turok. Aunque digam que soy un bandolero donde voy. Vambora, hein, chat. Sai, sai, Tatsuya. Sai, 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 seu feio. Cara de batata. O cara girando. Cara, ele me deu capa ainda. Girando igual um helicóptero, mano. Daqui a pouco ele voava. Balbal, zona da peste. Nossa, nossa, que choque térmico que eu tomei agora. Você tentou papar minha kill, seu safadinho.
Eu saio aqui, eu saio, né? Não queria sair mesmo. E aí, e aí? Viado, que isso, velho. Não, pode ficar aí pra vocês. Ah, perdi o colete, meu Deus. Nossa, só tem louco nessa ranqueada. É só doido. É só doido. Só doido, mano. Os caras acabam com o meu colete como se, sei lá, estivesse pisando em ovos. Ó. Que você tá olhando pra cima, safadinho. Ah, morri, vai tomar no rabo, mano. Morri, ué. Ah, já morri mesmo. Essa arma é uma bosta. Eu já sabia, eu escutei o barulho, não vai dar nem, vai dar nem tempo de tacar gelo, irmão. Tô triste, mano. Morrer pra droga não dá uma raiva, mano. Eu de colete um, pô. Tava de colete... Como é que fica vivo, rapaziada? Coletinho humilde. Humilde, mané. Sua batalha, seu estilo. Muito cara, hein? Mano, muito cara mesmo, velho. Tá, eu vou focar em não morrer dessa vez. Morrer é muito ruim, você volta com um loot fraco. É pra você morrer de novo, é dois palitos. Minions tem que ser coladinho assim, ó. Vixe, você tá travando no que aí, danado? Morre! Ah, não, não é possível, irmão. Ah, morre logo. Por que você tá atirando em mim? Eu vou cair no meu loot, ele não é doido de ir lá lootear. Um bocado de gente. Beleza, eu vou morrer pro Raul, mano. Esqueci o nome dessa bomba, velho. Viado. Que raiva, mano. Eita, morreu. Morreu de saudade dela aqui, ó. Morreu. Morreu de quê? Coração partido. Cara caído, mano. Estirado. Ó, outro, doido. Rapaz, vários defuntos nesse lobby. Mano, que saco, velho. Eu não sei o porquê que eu sou tão atrativo assim pras pessoas. 80 pessoas na cal e todo mundo vem pra cima de mim, velho. Sua batalha, seu estilo.
Mano, vou dar um bui agora, velho. Relaxa. Cair certinho, pegar uma arma boa. É que eu trollei ali, rapaziada. Quando cai em clock com muita gente, você não pode ficar exposto assim, entendeu? Pra todo mundo. Pô, aí todo mundo vai te atirar mesmo, aí. Eu sou burro. Hoje eu não tô jogando com a cabeça, eu tô jogando só com os dedos. Ah, sai da minha caixa também. Caralho, borracha. Cara, eu odeio a C80, eu sou horrível, cara. Mano. Eu sou horrível com essa arma, irmão. Foi-se o tempo que eu era bom com ela, viu? Hoje em dia, mano, toda vez que eu pego é pedra. Toda vez, não mata ninguém. Só tiro feio. Só pego pra passar vergonha mesmo. Nunca mais eu encosto a mão nela. Mas tem uma SV Deus ali na caixinha, hein, rapaziada. Aquela SV Deus ali canta, filho. Freitione e SV Deus é igual queijo goiabado, entendeu? Aí, ó, tá na cal com muita gente, você tem que ficar assim, ó, de cantinho, entendeu? Pra você não tomar... Ó, aqui, ó. Você só pega na boa, você não toma sanduíche. Você vai dando umas rodeadinhas, pá, ver se pega alguém desprevenido. Aqui, ó, esse daqui já tomou também. É assim que joga. Não pode sair rushando, porque tem muita gente. Você vai rushar, e quem rusha uma hora é rushado. O cara se trancou de novo, mano. Esse moleque só joga se trancando. Ah, vai tomar no... Olha, velho. Que isso? Sai fora, fica aí. Mano, que arma pedra. O maluco foi atirar no cara, eu passei atrás e quase que eu morro. Ele nem sabe que tava aberto aqui, né? Aprende a jogar, ruim. Não gosto. Usa Trogon, eu ofendo mesmo. Eu sou hater. Cara, aí o tiroteio não para, né? Cara, que não tinha nada, coitados. Tava tentando fugir de pack, mas não consegue nem a pau. Agora acho que acabou, hein, rapaziada. Deve ter um ou outro por aí, mas eu não vou ficar procurando, né? Marcar um alvo e meter o pé. Na verdade, eu não vou nem marcar um alvo. Vou logo descer pra Bima. Que é coisa boa. Mano, tem um cara evoluindo o drop ali, ó. Ah, não. Não vou lá, não, chat. Preguiça. É em... no canto de pack, entendeu? Eu não gosto de fazer essas paradas de rota... Porque eu sei que eu vou ir lá e eu vou ter que voltar. Ou seja, mano, é muito caminho pra percorrer. E eu sou um cara preguiçoso. Eu quero um negócio de fácil acesso. Já foi cansativo esperar 9 meses pra nascer. Pra nascer bonito, cheiroso, gostoso, desse jeito. Quem tá aqui? Cara, o cara engoliu, chupou o cano da minha arma, velho. Cê é doido? Vambora. Marcou o miserável que tava evoluindo no drop. É inevitável, cara. Eu e esse cara tem que se enfrentar. Onde é o pé? Deixa eu apresentar o meu brinquedinho aqui também. SV Deus do Botadão, conhece? SV Deus é só botar down, down. É só botar down.
Mano, é horrível jogar contra um sniper desse jeito, porque você não sabe onde ele tá. Achou. Nossa senhora, irmão. Que isso, que rajada. Corvo. Você é corno, não é corvo, não. Me dá essa AWP aqui, calango da Noruega. Deixa eu pegar. Vocês sabem que o pai joga muito de AWP, né, rapaziada? Tem nem como, pô. Chega a ser até desbalanceado. Dá até uma tristeza de ter que pegar ela, mas fazer o quê? Nossa, eu tô de capa 1 ainda, mané. Que doideira. Fui na lojinha, se eu soubesse, tinha comprado outro. O nível 3, mas tá bom, vambora. F pro jogo, tá tendo briga? Como assim? Fui assistir a pancadaria, é mesmo? Jura, rapaziada? O que aconteceu? Conta a fofoca aí. Tem nem como eu ver agora, tá ligado? Impossível conter aquela briga. Muita gente. Meu Deus, o jogo foi cancelado. Caralho. Meu Deus. Briga. Mas foi briga entre os dois times ou briga como assim, rapaziada? Me explica aí. Que fita, mano. Depois eu vou ler aqui no Google Voice, tá ligado? Um sitezinho de fofoca mais pra frente. Briga das torcidas. Puta merda, irmão. Nossa, que tristeza, mano. Brasil e Argentina é foda, irmão. O bagulho é uma rivalidade muito forte, mas... Porra! Daqui a pouco vai ter briga eu e o celular aqui se eu continuar caindo. Malu é muito ruim, velho. Messi saiu do campo? É muito feio, chat. É muito feio essa parada de brigar, mano. É, futebol é muito bizarro, porque, mano, não é igual, sei lá, é, vamos supor, torcedor de Loud. Os caras, pô, tem uma rixinha ali no Twitter, pá, umas farpadinhas, Loud, Fluxo, beleza, mas futebol, os malucos são fanáticos, mano. Os caras fazem loucura por conta de time. É uma atrocidade, assim, que ninguém imagina, tá ligado? É muito doideira, velho. E só estraga o esporte, né? Querendo ou não. É lamentável. Ah, você vai tomar um botadão na tua cara, né? É bom você descer mesmo. Vai rilar kit, não. Ih, chegou outro cara. Boa, boa. Morre aqui, morre. Boa, garoto. É isso. Caralho, irmão. Você não morre, não? Não é possível, não, velho. Personagem tosco, mano. Tem AWP no drop, ele tava com bala de... Calma aí, danadão. Nossa, que parada, rapaziada. Cancelaram o jogo, mané. E aí quem perde é quem é torcedor de verdade, tá ligado? Que imagina você pagar o ingresso pra ir assistir o jogo. Aí o jogo é cancelado por causa de uns idiota, mano. Uns estúpido. Eita, que carro tá... Espera, relar o kit primeiro, né, rapaziada? Eu logo abaixo. Caiu no bait? Ah, não. Vocês estão trolando, pô? Oh, meu Deus. Eu tô achando que o gelo é meu. Chat não é doido de tá trolando, que senão que vai ser cancelado, que vai ser minha live que eu encerro agora.
skin. Caralho, viado, que isso, mano. Porra, que doença, mano. Nem se eu tivesse jogando contra squad, eu tomava um combadão desse, pô. Parece que os caras combinou. Oh, meu Deus do céu, não consigo ganhar uma partida, mas eu também trollei, né? É porque eu tava no X1 com o cara, eu não achei que eu fosse tomar na mesma hora atrás, tá ligado? Lá ele. Era eu e ele ali, entendeu? Chegou um outro cara e botou atrás, rapaziada. Perdemos a partida. Que merda, velho. Devia ter ficado de Scar. Começou, vambora. Eu queria fazer uma play bonita, né? De dar uma pitalagada na cabeça do cara no Prefire, no no-scope. Não é no-scope, é quick-scope, né? Que você mira rapidão e... Só sabe morrer. Que isso, cara? Ô, matei 42 mil bonecos ali, irmão. Aí você me humilhou, velho. Me deixou fracote. Dei vários buias hoje. Caralho. Rapaziada. Sua batalha, seu estilo. Moleque, eu tô vendo a pancadaria aqui. Nossa, é verdade mesmo, pô. O pau quebrou lá, o negócio ficou doido no estádio. Coloca na showkey pra nós ver a fofoca. Vai cuidar da vida de vocês, rapaz. Coisa feia ficar nesse negócio de fofoca, rapaziada. Isso daí não faz bem pra ninguém não, entendeu? Esse negócio de fofoca aí, velho. Moleque, os policial dando só cacetada, irmão. Plau, plau. Coisa feia, chat. O bagulho ficou doido, irmão. Sai da minha caixa, seu Tatsuya feio. Ele não quer abrir, não, ó. Se ferrou. Chegando muito cara. Me ajuda! Morri, mano. Preciso pegar muito kit. Nossa senhora, que partida louca. Tem cara ali? Caralho, tô com a mira, hein? Olha, olha, olha! Um boteco caindo ali. Uma pipa boiando, chat! Uma pipa boiando! Ninguém viu, dá pra eu pegar! Matei outro. Ué, viado, nem... Ué, mano. Como é que eu morri pra esse cara, rapaziada? Sentei a ripa nele, doido. O cara não morreu nem a pau. Meu Deus, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Fofoca, fofoca. Aqui, ó. Ó quem tava no estádio, a lenda. Ó a lenda, ó a lata da lenda, rapaziada. Vai vendo aqui, ó. Calma, cerolzinho fininho. Chegamos. Antes da merda acontecer. Viado, mas por que que tá uma torcida do lado da outra? Colado, mano. Olha, olha, olha. Que
Que isso, mano. Olha isso. Os caras deixam todo mundo junto, como se fossem irmãos. Você é doido. Isso daqui não pode ir, não, doido. Olha os caras mostrando a camisa aqui, vê. Olha lá, atacando panela, atacando bandeja. Aqui começou a pancadaria. Aqui o bagulho quebrou. Aqui o pau quebrou. Olha os policial. Os policial só dando cacetada, filho. Esse daqui é calvo, coitado. Tá descontando toda a raiva da calvície nele no... Nos argentinos, lá. Foi pra cima do... Ó, quer ver a cacetada? Quer ver? Ele dá uma? Duvido ele não dá uma, fi. Ó lá, levantou. Levantou o bastão. Opa! Até o Messi foi lá. Caralho, rapaziada. Que isso, doido. O bagulho ficou maluco, irmão. Calma aí, meu camarada. Cheguei agora, irmão. Como é que joga com essa bomba de arma aqui? Não sei jogar de Mega 7 não, chat. Pulando a mira não, malucão. Oxe, tá maluco, é? O cara veio igual um pássaro. Sou o pássaro de fogo. Coração independente por você. Corre perigo. Não caiu aqui não, né, doutora? De novo, pra morrer. E o outro caiu aqui atrás de novo, velho. Só que agora ele tá com a Trogon, né? Morri, ué. Claro que eu morri. Eu não tenho credibilidade nenhuma. Eu dou um capa no cara ruxo, ele me dá um blau, blau, blau. E eu fico só o fiapo. Eu não queria deixar ele rir lá, não. Como eu tinha uma segunda chance, né, de voltar pro jogo, eu rushei igual doido. Melhor do que ele deixar ele ir lá e morrer depois que o coração acabar, tá ligado? Vocês entenderam a estratégia? Que vai ser briga de gente grande. Bater de frente com ele agora vai ser de Mag 7. Vou dar só peito também, só de raiva. Ih. Aproveitar que ele tá trocando pra subir, rapaziada. Pegar ele de costa, lá nele. Vai tomando, boteco. O cara não morria por nada, mano. Achei que eu fosse cair aqui, viu? Tô sem colete, tomar cuidado. Mano, esse carinha tá atirando no quê? Ele vai tomar um blá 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 no peito dele que ele vai... Ui! Pronto. Resolveu o problema. Nossa, na hora que eu vi que ele veio me marcar com a arma de um tiro, eu falei, tomei na boca. Ah, mapa do tesouro, tá explicado porque você tava aqui, doutor. Vou lá pra Riverside. É Riverside ou é Riverside? Eu já tô em Riverside, na verdade. Só que pra represa, sabe? Sempre tem alguém na represa aqui. Acabou a briga? Pô, acabou a briga, mas acabou o jogo, né, rapaziada? Cancelaram, hein? Tem como não... Tem como não, pô. Manter o jogo com uma briga feia daquela ali. Mas é muita burrice dos caras colocar uma torcida assim do lado da outra. Sabendo que os caras não se gostam, irmão. Os caras não se batem. Vai fazer o quê? Tem gente que respeita, mas tem muito cara que, pô, é sem noção, tá ligado? O bagulho é doido. Caralho, irmão, nem tinha te visto, você esperou pra atirar ainda. Um Loki BR.
BR, BR, BR. Formiga, jogadora de Free Fire. Não, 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 não. Não, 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 não. Muda a meta? Batemos 25k? Tô na tela do Insta aqui, calma aí. Tem que bater 25 mil... É, 25 mil k, ó. 25k de like, rapaziada. Faltam dois humildes. Dois humildezinho pra deixar o like aí. Você que tá assistindo a live e ainda não deixou o gostei, é você que tá faltando, rapaz, seu safadinho. Marcar um alvo e comprar uma 4x. Cara que faz uma jogada dessa já desistiu da vida tem muito tempo, doido. Brilho, brilho. Brilha, brilha, estrelinha. Quero ver você brilhar. Ele tava de barretão, hein? Uai, barretão. Eu só não vou pegar Alp, porque a última vez que eu peguei eu fiz merda. Hoje eu não tô num dia muito propício pra usar Alp. Tem dias que, mano, tá dando tudo certo, aí eu pego ela, é só jogada bonita. Mas às vezes não rola, tá ligado? Vambora, se bateu 25k, agora a meta é 30, hein, chat. 30kzão. Deixa eu ver se eu acho uma, sei lá, um Bezetacil aqui nessa caixa, tá ligado? Na sorte. Ah, fala dele. Fala dele, ô Bezetas. Agora eu vou... Ó, perfeito. Peguei o Bezetacil, sobrou 400 moedas pra eu marcar uma vítima. Melhor que isso, impossível. E ainda tem uma Saveiro. Ah, poderia ficar melhor. E ainda tem uma Saveiro pra eu rushar. Agora tá perfeito. Melhor que isso, impossível. Falei só pra ver se acontecia mais alguma coisa de bom. FX Serol. Ué, mas o Serol não tá assistindo o jogo do Brasil e da Argentina lá, doido? Tá rolando aonde o jogo? No Maracanã? Onde é que é, rapaziada? Morri. Eu vou chamar no VAR, viado. Vou chamar no VAR porque não tem condição uma parada dessa não, papo reto. Cê é louco? O que que foi isso, mano? Cadê? Volta aqui na hora que ele me deu rajadão. Ai, voltei muito. Mais um pouco. Mais um pouco. Mais um pouco. Marquei plau. Mano, olha essa peste, velho. Olha esse rajadão que esse cara me deu. Toma, toma, toma. Mano, olha isso, cara. A M14, ela é tão forte assim? Ó, na hora que eu reparei que eu tava tomando tiro, fui tentar pegar um cover, já tava com 10 de vida, velho. Eita bagaceira, véi. Aí eu saí, joguei gelo certinho, irmão. Aí ele tacou o lança, não deu nem tempo. Aí o lança quebrou. Nossa senhora. Sua batalha, seu estilo. E meu coletinho... Mano, meu coletinho 3 tava cheio. Eu não sabia que ela arrancava 50 de dano do colete 3. Começou o jogo de novo? Oxi. Esse negócio tá mais confuso que tudo. Tem uma MP5... É uma MP5, é. Cair nela. Obrigado.
Não queria mesmo. Aí, seu boteco. Gastou as munição todas, esse miserável. Que isso, doidão? Que pulo foi esse, Freight Onix? Oxi! Atiradeira, mano. Atiradeira, ela é uma arma fraca no começo, no final, no meio, no lado, na frente do jogo, velho. Ela não fica boa em momento nenhum. Não é igual uma N94 que é boa no começo. Não é igual uma AK que é muito boa no começo. Ela é ruim em todos os ângulos e... Daqui tomou bilhões. Aqui eu logo abaixei. Viado, se eu falar pra vocês que eu vi esse cara vindo, mas eu achei que ele era meu amigo, pô. Eu nem atirei nele. Não achei que ele fosse me matar, não. Ele veio de bocão, rapaziada. Juro pra vocês. Fiquei até triste agora. Aí, ó, já tenho com o que me defender. Perfeito. Cai aqui, vai tomar. Quer agressividade, então vai tomar. Nossa, velho, que molinho, mano. Não era pra eu morrer, não. Se soubesse, tinha matado. Anda aí, parecendo uma jaguatirica. Olha lá, doidão, doidão. Aí, ó, vai, vai, burro. Aí, ó, toma. Boa. Toma outro. O cara se matou, velho. Tomou uma foguetada, ficou nervoso e foguetou a própria cara. Vou foguetar, foguetar, foguetar. Mano, o lança tá muito ruim, né, chat? Eu lembro na época que era só uma jacada. Plau, matava. Tem um cara bem aqui. E esse gelo? Mano, eu vim pra cá quando era só mato. Não tinha ninguém, tá ligado? Você vai tomar uma jaca no pé. Eita peste, maluco. Botequinho. Não treme não, Zé. Não treme não. Comprou briga porque quis. Maluco, se esse cara parar na aberta pra tá... Acabou. Aqui acabou, irmão. Aqui acabou, irmão. Fudeu, velho. Tá cara bostinha no gelo dele. Chato. Pula e sobe aqui de novo pra tu ver.
Aí, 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 não era isso que tu queria? Não era o que você queria? Tá trancando por quê agora? Não era isso que você queria, robôzinho? Chato. Caralho, mano, acabei com a vida daquele moleque ali que... Tadinho. Mano, a Rambão, ela já quebra gelo de uma forma. Rapaziada, não dá pra você fazer nada. É o tempo de você tacar gelo e precisar jogar outro. Tá ligado? Aí você joga três. Mano, não dá tempo de healar kit. Não tem como. O cara tiver agachado ou rajando. E pra variar, o maluco ainda tá com uma bostinha no gelo dele. Aquela que quebra mais rápido. Tadinho, mano. Aí ele correu, pegou o cover, né, na Sony e ativou o Dimitri. Só que ele não tinha como sobreviver, porque ou ele abria pra um lado ou ele abria pro outro. Oxi. Um cara ali, ó. Você tem que se preocupar comigo, danado. Eu fico muito triste, viado. Ele correndo de arma na mão. Esses caras, mano, eles não sabem jogar, rapaziada. Eles não sabem jogar, irmão. Os caras nunca sabem jogar, mas... Eles não precisam saber. Isso que é o problema. Que arma quebrada, velho. Você é louco. Vou marcar um alvo aqui primeiro, depois eu finalizo você. Ele tá com 42 kit. Nossa, meu alvo marcou longe, hein? FXP Anjo. Partidinha tá boa, 11 kills lá. Fala dele. Se eu não fizesse aquela play ali da chupetinha, rapaziada, rápido, né? Enquanto ele tava relando o kit, eu não ia conseguir matar aquele moleque, mano. Porque ele não ia sair de lá. Eu não tinha granada pra atacar. E se eu tento subir, eu ia morrer. Entendeu? E se eu tento fazer a play da chupetinha antes dele... Depois, quer dizer, que ele heal a kit, ele ia ver e... Já era. Então tinha que ser rápido, mano. Teve que ser jogo rápido. Nunca que o cara vai imaginar, pô. Ninguém, nem eu imaginaria ali que o moleque ia atacar uma chupetinha nas minhas costas. Tava sem kit, irmão. Eu tô esperando ele jogar kit, ele não joga. O safe tá muito longe. Seis vivos, vou marcar mais um alvo. Será que dá ainda? Mano, eu tô de Thompson até agora, eu não achei uma MAC-10. Taca gelo pra usar o seu Dimitri, vai. Eu tô doidinho pra pocar teu gelo, João. Pra deixar você se iludir achando que vai voltar à vida. E aí eu poco teu gelo de uma forma que você nunca viu na sua história, tá ligado? Deve tá de bait esse doido. Tá rajando meu gelo, hein.
que rushar nele, porque o bicho tá com uma arma meio potente, viu? É Alp, né? Não dá pra saber que arma é! Aí, ó. Aí eu morro. E ele tá de Trogon ainda, irmão. É, meu amigo, você não é páreo para o meu ruxadão. Três vivinhos, rapaziada. 15 kills já, hein, mano. Amassei. Deixa o like aí, povo. Deixa o like. Apoie o streamer de vocês, mané. Eu tô jogando bem, vocês têm que fazer a boa. Tem que deixar o like pro Buia sair, entendeu? Senão ele não vem. Ixi, o cara foi abatido do nada. Não gostei desse barulho. Presunto. O nome do cara é Presunto, mano. É Rambão, ele vai rajar meu gelo. Caralho, o bicho tá inspirado. Olha, olha, rajando meu gelo. Eu nem tô mais no gelo, ele tá rajando, é. Essa rambão dela é igual a minha, certeza. Joga gelo, doutora! E aí? Ah, bicha doida da peste, mano. Caralho, tinha nem o que fazer. Acabou o gelo dela, tadinha. Ela quer disputar de Rambão com o Freitione pra ver quem destrói mais gelo. Ai, 17 kills. Aí, ó, saideirinha com chave de ouro de novo, né, rapaziada? Cê é louco, mano. Amassamos, 17 kills na ranqueada solo é bastante coisa. Partidinha foi top. Deixa o likezão aí antes de sair, hein. Bora bater 27k. 27 milzinho agora, rapaziada, vambora. 1, 2, 3, deixa o like, se inscreve no canal e me segue no meu Instagram, que tá aqui na descrição. Obrigadão pela live, rapaziada. Amanhã, 7 horas da noite, tem mais, fechou? Então apareçam aqui pra livezinha, resenha daquele jeito que vocês gostam. Tamo junto, um beijo no coração de todo mundo. Fiquem com Deus e obrigado por hoje, tá? Amanhã tem mais. Valeu, valeu, rapaziada. É nóis, vou ali ver o site de fofoca agora pra acompanhar essa treta aí. E se tiver rolando o jogo, também vou assistir, né, pô? Não tem jeito. Valeu, chat! Fica com Deus, mano! Amo vocês! Obrigado pela parceria aí de todos os dias. Valeu, fui! Stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be.